Boa noite, João Pessoa. Tá fraco. Boa noite. Nossa, que coisa. Me desculpem o atraso, vocês sabem que Kenga sempre anda atrasada, né? Apesar que eu estou deixando de ser Kenga, foi muito difícil ano passado, foi muito difícil. Quem me conhece aí já sabe que meu nome é Renata Língua de Lixa, né? E muita gente me pergunta, por que língua de lixa? É porque quando eu era mais nova, eu tinha uma mania muito feia de... Rapaz, eu levei pisa demais de papai, faltava me lascar de dar pé em mim. Pense, mal parei com essas coisas, porque foi muito difícil ano passado, como eu disse a vocês, trabalhar de Kenga é difícil no Brasil. Começaram proibindo os paredão de som. O que bexiga nós faz sem um paredão de som? É ou não, a gente fica na frente, olhando para os boys... Né? Aquele shortinho pé de, né? Aqui na beiradinha e tal. Tudo chique. Quando foi passado ainda, os cabas querendo proibir a vaquejada. Uma quenga nordestina não vive sem vaquejada, pô. Não é não? A vaquejada daqui a pouco nós passamos o dia todo indo nos caminhões bebendo de graça. É. Vai pro forró de noite. Depois nós cruzamos aos vaqueiros. É, é um mago de uma força, aquela catinga de bosta de cavalo subindo. Não é emoção é, nas baias. Então, eu disse, eu vou deixar de ser quem esse ano, né? Tô aí com uns boizinhos aí, rica aí me ajeitando. Vocês viram que eu estou toda chica aí, jaqueta de couro e tal, né? Porque tem umas quengas que depois que fica rica, fica besta, né? Eu vou dizer a vocês, um dia desse eu estava na vaquejada, que é uma coisa engraçada. A vaquejada no Nordeste pode estar um calor de 78 graus. A menina vem com a bota no pescoço, né? Quando eu olhei, uma amiga minha, que trabalhava comigo de vendedora, a bota no pescoço, uma jaqueta de couro podre de chique. Ela vinha andando assim, sabe, por cima. Eu fui falar com ela, disse, oi, mulher, sabe cachorro que não gosta da comida? Foi ela comigo, ela olhou pra mim e fez. Eu disse, mas a rapariga dessa que chupava chiclete do chão, agora pronto. Querendo me humilhar, pia na frente do povo. Há uma queda. Que o cara deseja logo mal, né? Menino, parece nossa senhora escutou, ela andou daqui pra ali e fez, buf, no chão. Eu te vai cair igual a pobre. Porque o rico, quando o carro deu logo um copo d'água, aquele silêncio. Foi ela caindo, eu... Iai! Quando você dá o primeiro... Iai! Todo mundo não sabe nem o que foi, sai correndo. Para ver o que é, né? A queda maior do mundo, ela caiu no chão. Eu disse, se levanta, mulher. Ela se levantou batendo na jaqueta. Eu disse, quanto foi essa tua jaqueta, hein? Ela disse, R$3.200. Eu disse, ixi, o preço da minha bis. Ih. Jaqueta, cara, mas é desse jeito, né, gente? Aí eu vou dizer a vocês, porque eu vou deixar de ser quenga, porque depois que os homens descobriram que é só meter cano em nós, que nós sai, que nós vai, que ninguém dá mais nenhum tostão a nós. Tá pensando que os cabas deu mais 100 conto pra gente fazer um cabelo, nada, uma feira. Passa nós o final de semana todo dia, bebendo vodka, champanhe, andando de barco, não sei o quê. Na segunda-feira é morta de ressaca, a cabeça desse tamanho, né? E só tem água e miojo na geladeira, né? É um sofrimento, a pessoa lisa, lisa, lisa. E ainda tem mais, ele não quer mais nem pagar as entradas das festas, né? A gente fica naqueles grupos, velho, de divulgação, o dia todo... o dia todo impostando para ver se arruma um ingresso para ir para a festa. Não. E outra coisa, é porque sabe o que é? A gente não se controla. Nós meninos que vêm nesse estilo assim de quenga, nós não se controla. Eu vou dizer a vocês, a gente chega na festa, o boy pega, bota aquela mesa... 1 litro de vodka e um monte de energético, né? A gente chega na festa toda bonitinha, porque nós é pobre, mas cada bolsa falsa que nós tem, né? Bacaninha, chega na festa, tudo bem, você tá lá, aí você abre a primeira dose com energético. Quando você toma a primeira dose, você tá super bem. Bota uma música de fundo aí. Você tá deixando aqui, ó. Olhando os boy ricos. Se sentindo na paniquete, né, cabação? Quando vai, vai, 1 dose, 2 doses, 12 doses, né? Você tomou já 6 energéticos, você tá desse jeito na festa, ó. Papai, o que você quer é amor, vou te dar só amor. Olha que fala pro papai, o que você quer é amor. Não é desse jeito, não se controla. Ei, e quando você já tomou 3,5 litros de vodka, maus boi, que já tomou 2 fardos de energético. Você tá de jeito assim, ó. Você falta tirar a roupa na frente de todo mundo, homem. 5 horas da manhã, nós com paredão de desmantelo, homem. É desse jeito. É por isso que eu quero deixar essa vida pra lá. né? Inclusive, eu vou treinar minha cabeça, não. Vou arrumar um emprego, vou arrumar logo um empréstimo no banco, alguma coisa, para, né? Fazer algum serviço. Agora, a pessoa tem essa recaída, né? Tem que aguentar. Eu estava no banco um dia desse, estou aqui na fila do banco, toda chique, organizada. Entrou aquele cantor aqui de João Pessoa, Gabriel Diniz. Vocês conhecem? Ele parece que dorme no colchão cheio de gilete, né? Todo dia ele tem um buraco diferente na cabeça, né? Aí ele entrou, me reconheceu, aí veio com safadeza pro meu lado, veio no meu ouvido, aí disse assim: o que é que esse bombonzinho tá fazendo fora da caixa? Sim! Eu não me aguentei, eu disse: esperando você comer. Menino, quando... que eu me arrepiei todo e ele se arrepiou-se todo. Aí entrou a namorada dele no banco, ó. Eu disse: ei, show a briga. Ela não se aguentou, olhou pra mim e fez: rapariga de 7 macho. Eu disse: com o teu faz 8. Boa noite, ô pessoa. Nossa. Obrigado. Eu preparei um show pra vocês de coisas que eu vivenciei, amigos meus vivenciaram, para que a gente possa fazer um show hoje que você possa se identificar com alguma coisa. Ou seu, ou de um amigo seu, né? Por exemplo, todo mundo tem um amigo ansioso, não tem? Ou não tem? Aquele cabo que quando se senta fica fazendo assim nos pés, assim, né? Batendo nos pés, né? Eu tenho um amigo desse meu, chama Breno, ele é igual a mim, ansioso demais. Esses cabos aqui, quando o cabo tá andando com ele no shopping, ei, vamos ali na loja, ele anda lá na frente. O cabo, peraí, porra, peraí, né? Esses cabos que quando senta para beber, só quem fala na mesa é ele. Meu irmão, velho. Deixa o povo conversar, meu irmão. Normalmente o que fica aperreando o cantor, né? Na beira do palco. Esses cabos chatos. Eu tenho um amigo desse que chegou aqui na farmácia em João Pessoa, que quase não tem farmácia, né? Essas farmácias de esquina, né? Tamanho do mundo. Ele entrou na farmácia gritando, ansioso demais. Farmacêutico! Todo mundo calado dentro da farmácia. Me dê 3 caixas de Viagra e um copo d'água que eu vou tomar com plástico, com tudo. A véia do lado olhou para ele e disse: corre aqui que eu lhe como em cima do balcão. O cabo da farmácia chegou: meu filho, você vai tomar 3 Viagra de uma vez. Ele disse: por quê? Ele disse: vai 3 amiguinhas minhas lá pra casa hoje. É um Viagra pra cada uma. Hoje a fimose cai. Ele tomou os 3 Viagra e saiu. Meu irmão, no outro dia ele vai chegando na farmácia, 11 horas da manhã. Sol pito, mofino, a capa do Batman, ele entrando dentro da farmácia. O cabo deu um grito lá dentro da farmácia: e aí, Breno? Ele: eita! O que foi? Tem Dioflex. Tem Trandilax. Tem Amador. Tem Gelol. Tem Gelol. Me deu um Gelol de 1 litro. E um Salompas, daquele que prega em cima. Aí o cabo da farmácia fez: menino, vai pregar o Salompas no pinto, é? Ele disse: não, mas nos braços, as meninas não foram, não. Ele fez: resenha, o caba de buiar 3 Viagra de bronha. Não é cor de Deus, não. Deu 4:30 da manhã, a canhota tava quase caindo já. Era para um lado, outro desmantelou. Quem manda ser ansioso demais? Agoniado. Mas essa coisa, ó, esse negócio de ansiedade é coisa de matuto. Eu mesmo sou um caba matuto, que vivo vendo as coisas que mudaram nos tempos de hoje, né? A gente presta muita atenção, vocês que seguem o canal, sabe que me falo muito das coisas da mãe, dos filhos, né? Da briga das irmãs, aquele negócio todo. Por exemplo, os tempos de hoje mudaram. Vocês concordam comigo que a criança de hoje não sofre mais? A criança de hoje, quando ela vai chorar, ela vai... amanhã a Peppa Pig, aí eu engano o menino na mesma hora, pô. Né? A galinha pintadinha, não sei o quê. Aí o pirra fica o dia todo com o celular. No meus tempos, não. O menino pegava, chegava no restaurante, faltava matar a mãe de raiva. Né? Rodava, quebrava a copa, era aquele desmantelo, o maior do mundo. E outra coisa, qual eram nossas brincadeiras? Pega-pega, esconde-esconde, carrinho de rolimã, aqueles carrinhos de roladeira, né? O pega-pega, eu sempre me lascava, porque eu sempre fui gordo, né? E tinha uma manha pro pega-pega, né? A criança que nunca tirou a chinela dos pés e botou nas mãos para correr, não sabe o que é uma turbina, né? Aquilo, além de dar velocidade, era se via de airbag também, você parecia usar embote. Porque as quedas de um menino de 10 anos é completa de tudo. Ele começa aqui, ó, ele vem na carreira aqui, presta atenção, viu? Ele vem correndo aqui com as havaianas viradas na mão, e dá aqui, ó. Tá! Arrancou o chamboque do dedo, né? Aí ele vem catando com a vaga, né? O joelho. Isso ele já andou 5 metros caindo, né? Aí ele vem, dá com os peitos no chão, pra! E o freio, ah, irmão, todo mundo tem um amigo com queixa aberta aqui, né? Foi dessas quedas. Se você tá sem a havaiana das mãos, o que mais dói é a mão do caba. O resto nem dói, mas parece que você tava com a mão dentro de um prato de sopa quente, né? Quando você cai, você meio que desmaia, né? Aí seus amigos, silêncio, maior do mundo no meio da rua. Morreu. Corre, corre, quando arruda todo mundo, você faz. Aí imediatamente. Falta estourar o logo. Aí você se levantando com o coração batendo aqui, ó. O corpo quente, você não sente dor ainda. Aí os cabos, meu amigo, que barroada da bexiga, meu irmão. Aí foi um baque, viu? Eixe! E o cara, não, pô, mas eu tô em hora, o joelho sangrando, o queixo aberto, o dente quebrado, todo lascado. Aí você, quando tá respirando, tem um amigo seu que se chama Misera. Não tem outro nome pra ele. É aquele que quando você respira, que todo mundo falou de gritar, ele chega por trás de você e faz... Oxi, parece que vai chorar. Você não ia chorar, velho. Você não ia chorar quando ele vai. Parece que vai chorar. Você não se aguenta. Entra dentro de casa, o coração estoura no sangue. Aí você passa perto do portão. Lá vem a mãe do caba, lá de dentro. A mãe, psicóloga que é, olha pra você e diz assim: isso é um abestalhado, rapaz. Onde você tá sair de casa hoje, menino abestalhado? Ela me arrodeava para ver o que quebrou, né? Todo. Nos piar a cabeça. Aí mamãe fazia uma coisa que eu tinha ódio também. Ela fazia: filhinho, chamando papai. Renanzinho levou um estouro. Você que é pai, não faça isso com a criança. A criança teve um dia difícil, né? Deixa o menino dormir de pé sujo, é melhor. Papai fazia: dê um banho nele. Pra quê? Você tomar aquele banho assim, ó. A mãe de um cabo acaba com uma pinta tamanho de nada. Passando os... A papai me sentava para passar o remedinho. Hoje em dia, nesses remédios de ferida arde demais, é tudo transparente, incolor, né? No meu tempo, um parecia lava de vulcão, pô, né? Papai pegava a ferida, olhava para ela no joelho e fazia... Eu já todo arrepiado daquele, fazia... Vraio... Meus amigos que estavam dormindo faziam: passou agora o remédio. Eixe. Escutava da rua toda, pô, do grito. Agora também ele funcionava, viu? Você já levantava com 2 andares de ferida de casca, né? O cabo ia pro colégio, macho. Aí quando chegava do colégio, o cabo mentia no colégio. Que queda foi essa, hein, doido? Foi dando uma bicicleta jogando bola, né? Ninguém, naquele tempo não tinha Zap, Facebook, ninguém tinha como saber que era mentira do cabo, né? Aí beleza, então tranquilo, os cabos chegavam em casa, botava aquele shortinho da educação física, né, que todo mundo tem. Tem a listinha do lado aqui, sim. Nu, aí o cabo fica com a viria podre, né, aquele menino tá aí, ligava a televisão, passando De Volta pra Lagoa Azul, né. Assim, na Lagoa Azul, o cabo pegava um biscoitinho, fazia aquela bolota de recheio, lá vai, lá vem. Aí você, todo sujo, suado, aí pegava na casca da ferida aí, olhando pra TV, eita, aqui tá bem sequinho, ó. Aí começava feito como quem vai quebrar um clipe, assim. Pá! Aixe! Menino, já ficou branco, ó. Aí você ia estudar a casca da ferida. Ninguém de lá, ninguém de cá, o cabo. Todo mundo já comeu ferida. Não vem dizer que é mentira, menino. Já. As meninas que comem, não. A menina tá no salão, quando tora a cutrica, ela... Todo mundo já comeu ferida. É um gosto universal. Todo mundo já sentiu. Você vai passando dessa fase de 10 anos de idade, aí você vai fazendo 12. 12 anos é uma fase crítica para uma criança. Menino, vai nascendo aquele bigodinho. Qual é a fase da vida do menino de 12 anos, quando o bigodinho nasce? Das punhetas, meu irmão. Oxi. Ninguém bateu punheta aí com 12 anos, né? Aquele bigodinho. Só que hoje os tempos mudaram, pô. Hoje está muito fácil, né? O menino não sabe nem escrever Siri, Xvideos, né? E vai ver o nudes, né? Nos meus tempos, se eu recebesse o gemidão do Zap Zap, com 12 anos, aquele vídeo que você pensa que é uma batida de carro, quando abre, eu gozava sem pegar na pinta, mano. Eu? O máximo que você tinha era uma Playboy, ou você esperava da meia-noite para ver, né? Cinebanda e privê, né? Aquelas coisas tudo, mamãe, no volume 1, que é para sua mãe não escutar o gemido. Meu pai sempre foi um caba muito espirituoso. E papai dizia assim, é melhor aprender em casa do que na rua. Eu quem vou ensinar esses meninos a bater punheta. Só que eu tenho 18 primo homem, 18. Vovó lá no sítio, Cajazeira, aquelas bandas, era um menino atrás do outro e as tias foram no mesmo caminho. O mais novo tinha 8, o mais velho 14. Tio chamou os tios tudinho, só, vou fazer um campeonato com os meninos aqui de punheta. Vocês me permitem para me ensinar os meninos? Permite, tá permitido. Almoço de domingo na casa da vovó, chega meu pai. Meninos todos aqui na sala, a gente em fileira, parecia o quartel. Boa tarde, tio. Parecia o quartel mesmo, ele andando assim. Está começando o primeiro campeonato de punheta da família Andrade. Os olhos chegam a brilhar, velho. O vencedor da semana, quem tocar mais punheta, vai ganhar uma revista Playboy da semana. E a gente tá aqui morrendo de alegria. Aí papai fazia regras. Cada um tem sua pinta, ninguém pega nada do outro. Entendeu? Sim, tio, sim. Se mentir quantas punhetinhas bateu, eu descubro. Porque eu já trabalhei na polícia, na NASA e no FBI. E o cara naqueles tempos acreditava no tio do... né? Beleza. Passou a semana, tal, não sei o quê. E eu lembro que ia lançar a Playboy da nova morena do Tchan. Sheila Carvalho. Eu ficava doido com aquela mulher dançando bobolê no Faustão. Doido. Aí eu disse, caramba, não posso perder essa Playboy por nada, velho. Cheguei em casa na sexta-feira, 2 horas da tarde, aí liguei para Dieguinho, meu primeiro contador das punhetas. Dieguinho! Como é que tá o ranking? Aí Diego veio, quem tá na frente é Yuri. Eu disse, Yuri bateu quantas punhetas? Ele, 22. Eu disse, eu disse, tu tá aí com 19 segundos colocado. Eu disse, caramba, vou ligar pra casa de Yuri. Tia, cadê Yuri? Tá no colégio batendo bola. Diego encerra de que horas? 4 horas da tarde. Taca a bexiga que Yuri vai sair da pelada pra bater punheta. Não vai. Eu vou, oxi, eu vou bater 4 e vou ganhar essa Playboy. Oxi. Só que eu descobri uma manha. Homens, vamos assumir que a água do mundo está acabando por causa de nós. É verdade. A gente entra no chuveiro, abre o chuveiro e nada de tomar banho. Era comendo no centro, comendo... A mamãe passava e fazia, que banho demorado é esse, Renan? Aí o cara botava a mão na água, tô saindo, mãe. Tirando o shampoo para dar as pancadas d'água no chão. Ah, tchau, não era? Mentindo pra... Não era desse jeito? E como eu estava num ritmo muito forte de bronhas, eu disse, eu tenho que fazer uma forma de mamãe não descobrir que eu estou fazendo meus negócios. Eu vou começar a escutar música dentro do banheiro, tomando banho. Que ela vai esquecer a água do chuveiro, vai pensar que é a música e não vai deixar eu lá bem quietinho. Beleza, eu comecei a escutar música achando massa. Teve um dia que eu peguei uma fita velha no gravador e botei. Era Beethoven tocando. Beethoven. Caramba, doido, que massa. Ó. Relaxei, chega, fiquei leve. Adorei, só escutava Beethoven. Beethoven, Beethoven, comendo sandália, Beethoven, todo dia. 1 hora e meia de Beethoven. Entrei no banheiro nesse dia, eu parecia César Cielo, aquele nadador brasileiro entrando na piscina. Eu entrei. Quatro, hein? Aí fui, liguei o som. Chuveiro. No ritmo. Aí eu, eixe! Uma. O vidro embaçado é uma. Eita! 2-0, ó. Vamos empatar agora, vamos empatar. Shampoo na mão, tá aí. Só que você vai perdendo a pressão, né? O braço vai ficando dormente. Ah, nada. Vou mudar de mão, velho. Não tem jeito, não. Ai, xixi. Baixou o chuveiro um pouquinho pra me concentrar. Um pé na frente, outro atrás. Comecei com a canhota. Em alta velocidade, eu... Quando menos espera o som. Mamãe, ai! Porque a mamãe dizia assim, meu filho escuta Beethoven. Para as amigas dela, ó, você mostrando. Eu com a pitoca real na mão. Aí eu disse, oi, mamãe. A mamãe, o que é isso, menino? Eu sou hoje, mamãe, se eu não lavar a pinta, a senhora reclama, né? Você for pego batendo uma bronha pela sua mãe, o resto da vida, sua família vai saber, ela contou no almoço de domingo. É igual você mijar na cama. Sua mãe bota o colchão para secar no terraço, que é para seus amigos verem. Que você mijou na cama, né, e mangado de você no colégio. Mas aí por aí vai passando essas fases da vida do cara. O cara vai ficando mais velho. Deixa eu tomar um golinho d'água aqui. Eita, pressão da gota serena. E botaram bebida aqui na mesa para mim. Vala, Jesus. Gente, não gosto nada. Eu mesmo, ó, tô sem beber esses dias. Hoje é sábado, só bebo lá para domingo agora. Dá uma parada aí. Gente, eu sou do interior chamado Nova Floresta, Paraíba. E moro aqui em João Pessoa desde criancinha. Nesse meio do mundo, né, as coisas tudo, papai, mamãe, tudo. E a gente vem morar na capital, tal. Só que você sempre deixa aqueles seus amigos queridos no interior, né? E eu tenho um amigo desse que se chama Rony. Rony é um amigo muito querido, um cabal de bom coração. Aquele amiguinho que você, né, cresceu junto com ele, figurinha e tal. Só que Rony é matuto de pé rachado. Todo mundo tem um amigo matuto, não tem? Daquele matuto, muito matuto mesmo. Um dia desse eu liguei, Rony, vem aqui para João Pessoa, pô. Vou fazer um churrasco para tu, para a gente tomar umas cachaças aqui, tomar um banho de piscina, um banho de mar. Tu nem conhece o mar, pô. Ele, tá certo, eu vou mesmo. Juntou um dinheiro e veio-se embora. Esse matuto só vem cheio de dinheiro do interior, né? Chega nós, casa, churrasco, vai comendo no centro. Rony fez um negócio no cabelo que eu não aprovo os homens fazer, né? Que é aquela selagem que os homens fazem nos cabelos. Fica aquele negócio feio da porra, né? O cabelo pro lado assim, parece um furiquinho de macaco, né? Porque o cabelo do homem, ele não tem cuidado. Vai crescendo, aí fica aqui ruim, aqui bom, fica tudo troncho, né? Parece o fundo de uma pomba, né? Tá lá, eu, Rony, que peste. Essa é minha irmã que fez, 10 contas. Assim, são infelizes, homem. Chegamos lá em casa, brincando, assim, aí vamos fazer o que hoje de noite? Os cabas, não, vai ter uma rave aqui em João Pessoa. Se rave? Que bexiga de rave? Eu não gosto de rave, não. Eu não entendo nada que a rave toca, aquele negócio do não gosto, não. Rony, vamos, homem, não quer ir? O homem vai dar outras gatas na rave, homem. Que bexiga de rave, homem, não vou pra rave, não. Fazer outras coisas. Aí Rony pegou, foi convencido pelos outros meus amigos. Vamos pra rave, bora. Vai, Rony, vai se arrumar pra gente pra rave. Lá vem Rony saindo do quarto pra ir pra rave. Rony, uma calça daquelas balão com bolso de lado. O sapatênis dele tinha 4 dedos de borracha, parecia que ele estava com 2 F4000 nos pés. Uma camisa de botão sem manga, uma carteira de cigarro na frente, outra no bolso. A carteira dele é desse tamanho, que carteira de matuta é desse tamanho, né? Tem extrato da conta de 97, dente que caiu, né? Padecista do Juazeiro, Santa Rita de Cássia, tem tudo dentro dessa carteira. Aí ele está aqui com a carteira, tal, foto da família toda, 3x4, né? Rony... Que bexiga é isso? Tu vai desse jeito pra rave, Rony. Estou cheio de dinheiro, o importante é o dinheiro no bolso. Vamos embora? Rapaz, beleza. Chega nós na rave, aquele negócio. Eu fiquei logo do lado assim. Mesmo, faço o que vocês quiserem aí, que eu não... E o Rony, um cigarro atrás de outro, cigarro atrás de outro. Meus amigos emburacaram, foram-se embora pro meio do povo. E eu só olhando o Rony agoniado. O Rony agoniado. Quando eu olhei de lado, ele já ia fumando uns 32 cigarros, o olho dele tava fazendo assim, senhor. Balançando. Disse, aí, Rony, tá gostando? Aí ele olhou pra mim e fez... Qual é a hora que rave toca, hein? Só que eu, rave, pô, vai começar de que hora aí? Eu disse, que rave? Se rave, meu irmão, o cantor rave, não vai começar a tocar, não. Vai ficar só esses homens batendo prata aí, a noite todinha. Disse, Rony, rave, ele pensando que rave era uma banda, um cantor. Disse, não, Rony, rave é esse tipo de festa, igual tem a vaquejada, tem com as bandas dentro, tem a rave com os DJ dentro. Eles começaram. Rave não vai vir, não. Não existe rave, Rony. Não existe rave. Caramba, doido, nada a ver do caramba, velho. Já tinha separado 50 contos pra ele dar um alô pra mim. Não tem rave, pô. Em festa de DJ não tem alô pra ninguém, não. Isso é uma desgraça. Vamos embora daqui. Eu vou passar a noite toda nessa zoadeira num pé da minha ureia. Eu disse, vamos, cadê os cabos? Eu vou mijar. Chama os cabos aí. Meia-noite. Eita. Tá, vai. Ele só para mijar, eu fiquei procurando os cabas. 00:30, nada de Rony. 1h da manhã, nada. 2h da manhã, nada de Rony. Eu disse, meu Deus, mataram, comeram, estuparam. O pobre do mato, eu disse a avó dele, Jesus, pelo amor de Deus. Eu preocupado, lá vem Rony. Gente, Rony chega, vinha quicando. A bola dos olhos quase dando a volta ali. Calma, Rony. Vamos embora. Vamos, vamos. O que foi, Rony? Respira, pega na minha mão. Ele pegou na minha mão. Respira, Rony. Ele. A bola dos oipia. Estou lembrando da cena. Rony, o que foi que lhe deram? Meu Deus, drogaram o Rony, Jesus. Ele disse, Rezinha, tu não sabe, eu fui mijar. Cheguei nesses banheiros químicos que você mija aqui, que parece uma geladeira, cabine dupla. Quando eu fui entrar, tinha um caba batendo num cigarro. Ó, esse cigarrinho feito pé de burro, né? Essas pacaiazinhas, né? Como é? Esses paeirinhos. Eu disse, eita, vai fumar um paieirinho aí. Aí eu acabei de dizer, isso aqui é forte, ó doido. Mas não é mais forte do que o que vovô faz. Vovô é quem planta o fumo dele lá no sítio. Rapaz, isso aqui é mais forte. Ele disse, eu aposto 50 contigo que não é mais forte. Está apostado, o cabelo enrolou pior a birrinhaga que deu a ele. Esse Resenha eu acendi com tanta pressão que quase queima minha franja. Aí quando eu fui puxar, ele veio, puxa, eu. Ele com força. Eu. De novo, eu. Aí ele prendeu. Pra quê? Ele segura, eu. Solta. De novo, eu. Rapaz, eu dei umas 4 bitofadas dessa. Que quando eu soltei, eu já fui procurando um canto para me segurar. Eu esperei que eu fosse xixi. Eu entrei dentro do banheiro, veio aquele silêncio. A música tava tunks, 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 fez. O primeiro sintoma que eu tive foi de uns passarinhos cantando. Ô, papacapim dos meus sonhos. Eu aqui escutando aquele passarinho, é um golinha, é? Ixi. Eu naquele silêncio do banheiro. Rapaz, nesse momento me deu uma saudade de vovó. Meu Deus, será que vovó foi pra feira hoje? Foi a feira e se eu tá lá. Oh, Jesus. Meu Deus do céu. Eu só vou cantar uma música pra vovó. Aí eu comecei. Vou pedir licença pra contar minha. Eu cantei a saga do vaqueiro todinha. Ainda repeti aquela parte da benção. Um vaqueiro como eu. Acho bonito. Quando eu terminei, agora eu vou cantar outra também. Não tinha medo, tal João do Santo Cristo. Era o que todos diziam. Emendei faroeste caboclo todinha. Quando eu terminei, que eu olhei pro relógio, era 1h da manhã. Fazia 1 hora que eu estava dentro do banheiro. Eu disse, eixo, 1h da manhã. Aí eu olhei pros pés. Quando eu olhei pra cima, era 1h30. Eu passei meia hora olhando os pés, ó, doido. Eixa, eu tava doido demais. Eu disse, agora eu vou mijar. Aí eu peguei e comecei a mijar, daquela mijada, chega, fumaçava. Quando eu saí de dentro do banheiro, estavam os cabas lá, um do lado do outro, eu saí dentro do banheiro e disse, me manda, e tu ganhou os 50, ó, velho. Esse cigarro é mais forte que o de vovô. Quando eu olhei, os 3 amigos dele estavam assim, olhavam para o outro e faziam, Aí o outro fazia, Diz, que bexiga é isso? Os cabas, muda de assunto não, meu irmão. Diz, que lezeira é essa, mano? Meu irmão, eu tô me sentindo mal aqui, ó, cabra. Meu irmão, só vai passar se você tomar um doce. Disse, doce de quê? Aí o cabra pra mangar de mim, vai de jaca, ó. Eu disse, não, eu tô bebendo cerveja com doce de jaca, vai, não, dá azia. Disse, não, o doce é isso aqui, ó. Aí tirou o bichinho do boca. Disse, não mordi de manhã a passagem não, pra comer um pedaço de papel. Disse, bota na língua que vai passar, igual esses AS, que o cabra bota dor de cabeça. Ele falou, morde. Meu amigo, parecia que eu tinha dado uma dentada num pedaço, não sei nem que diabo era. Rapaz, eu fiquei logo, me trementou de paguei logo uma rodada de cerveja, deu um empurrão no cabo, uma dedada no outro. O cabo veio, deu um murro em mim, eu disse, eita porra, essa confusão maior do mundo, meu irmão, fui-me embora, vamos embora daqui, pelo amor de Deus. Caramba, Rony, que viagem da porra. E essas coisas acontecem, a gente tá cansado de ver esse povo se drogando nas festas, né? Tem tanta coisa boa pra gente fazer, doido. Para que esse negócio tá tomando bala, doce, não sei o quê. É sem futuro. Eu nunca vi, se vocês viram, me diga. Eu nunca vi nenhum amigo meu usar droga e se dar bem. Vocês conhecem alguém que se deu bem? Diz aí. O que usa se dá mal, o que vem também vai ser preso ou assassinado, né? É uma coisa que é sem futuro, velho. Tem tanta coisa boa pra gente. Tanto cheiro, tanto cangote de menina cheirosa pra gente cheirar. O cabarro tá cheirando farinha. Não é não. Olha, negócio de droga é sem futuro. Oi, toda vez que você me... Oi. A música é muito da onda, né? Gente, deixa eu contar uma história para vocês. Deixa eu tomar outro gole d'água aqui. Nossa Senhora. Jesus. Vocês sabiam que o tempo de hoje está diferente demais. Já disse a vocês. E as mulheres chegaram para mim e disseram assim, Renan, a gente está lascada. Mulher direita está lascada hoje em dia. Eu disse, por quê? Porque os tempos mudaram, a começar dos cabelos das mulheres. É uma fortuna para uma mulher se vestir hoje em dia. É ou não é, meninas? É 200 e tanto da selagem da Califórnia, da Filadélfia, né? Aí fora, a roupa que tem que trocar toda vez, as sobrancelhas, a bichectomia, né? O bico que as mulheres estão botando, tudo é caro, pô. O homem não, a gente só troca de camisa. A mesma calça vai feder na ovo, o cara sai de casa 5 vezes, né? Elas não podem tirar a mesma foto na internet, com a mesma roupa. É difícil. Os cabelos das mulheres mudaram muito, isso é um gasto muito grande. E é verdade, antigamente não era assim. A menina que tinha o cabelo liso, cabelo liso. Cabelo encaracolado, cabelo encaracolado. Hoje, se a mulher quiser, com cabelo liso, ela encaracola o cabelo, passa uma pomada e está lá com o cabelo cacheado. Se ela tem um cabelo cacheado, quer usar, passa uma pomada, fica lá, pode de chique. Se ela quiser alisar, mete a chapinha para dentro e está liso o cabelo. Antigamente, nós não tínhamos o cabelo encaracolado, se lascava. Porque tinha que usar o quê? Colene, não era? Aquele Neotrox, não era? Aquilo parecia manteiga, não era? Ela passava manteigona no cabelo, saía no forró e ficava noda na camisa. Você pegava ela para dançar um forró aqui, ó. Forró da bexiga. Já, já nós dançamos mais. O cabelo pegava a dose de uísque, ela fazia assim, ó. Escorregava da mão pingando. Ei, dá para fritar uma coxinha. Ei. Não era desse jeito? Hoje em dia mudou, pô. A menina faz o que quer com o cabelo. Gasta muito, mas faz o que quer com o cabelo. Outra coisa que estão lascando as mulheres direitas. Isso é minhas amigas que me contam, viu? Tá lascando a menina direita. A menina se ajeita todinha para ir para a festa bem bonitinha. Toda bacaninha, 2 horas se arrumando na casa das amigas e tal. Vamos para a festa. Quando chega na festa, os homens, eles estão cada dia mais abestalhados. Ela chega na festa doida para dançar um forrozinho, tudo bonitinha. Sabe onde estão os homens? Na beira do palco. Nos olhos do cantor, ele. Atrás de um alô, né? Do alô, ele. Aí pega o telefone, vai. A menina doida pra dançar e ele. Quando ela é pra 2 horas da manhã, ele já vai ficando bêbado com os amigos aí. Vamos fazer um snap, bora. A cachaça vai descendo, ele não se aguenta. Meu irmão, 3 horas da manhã é a hora que o povo cai do banco. Aí os cabos tudo. Pode ficar aqui só. 4 amigos, um agarrado no outro. Não é desse jeito, meninas. E os cabas feitos les dançando. É, tudo viado. Vala, tão bonitinho, bem vestido. É desmantelado, é difícil para a mulher hoje arrumar um homem de bem. E a coisa que está mais acontecendo hoje em dia, essa parte eu vou escrever um livro sobre isso ainda. Pode ter certeza que foi um estudo concentrado, um estudo bacana. Eu sei que aqui nas festas tem, porque eu fui para muitas festas aqui. Em toda cidade que eu vou, tem. Ou não tem nas festas daqui? Quenga, porra. Tem ou não, quenga? Tem, porra, de moi, que as bichas não... É feito Quenta, anda de moi, de 12, né? Quenga que só a bexiga... E eu fui fazer uns estudos, essas quengas estão tomando os homens direito das meninas. Eu fui fazer um estudo e vi que tem uma diferença. Tem a rapariga, tem a puta e tem a quenga. É diferente, preste atenção. A puta é aquela que quer gastar. A puta só quer gastar o seu dinheiro. Ela não quer saber de você, não tá nem aí. Você liga pra puta e diz, e aí, vamos sair hoje para um forró aí, tomar uma. Bora, posso pra me pegar. Normalmente é uma mulher muito bonita, meio bombada, né? Aí você vai pra frente da casa dela, 10 horas da noite, tá combinado. Sabe qual hora que ela sai? 10h40, que é pra você já gastar 40 conto de gasolina, né? Esperando lá na frente. Ela sai, ela vem só? Jamais. Ela vem ela e uma amiga. Uma puta adjunta, né? Vem com ela. Normalmente, é uma baixinha, feia, gordinha, que ela passa a noite todinha calada olhando pra você assim, ó. Ela vai só pra beber de graça, a peste, né? Aí você fica olhando pra ela e danada, isso é uma mulher, um kitnet. Ixi, bicha feia da gorda. A única coisa que ela fala a noite todinha é, aqui tem um Wi-Fi. É aquela menina chata, velho, que você faz, ei, vamos pra ali, ela faz, ela não vai não, né? Enche o saco do cabo, não vamos lá de danado. Eu me sentei pra beber, meu irmão. Eu ia pedir 2 caipirinhas, né? 2 caipirinhas, aí, garçom, ela fez, garçom! Porque a puta, ela nasceu com o nome pregado na língua, que se chama Absolute, né? Garçom! Eu disse, vala, Jesus, ela disse, 1 litro de Absolute, 1 jarra de suco de laranja e 6 energéticos... e um filé com frito. Eu disse, eixe, 300 de primeira, meu irmão. Vala. O garçom trouxe ela comer o filé com frito em tempo recorde. Ela, garçom, traga outro filé com frito. Eu disse, espera aí, como as fritas aí, mela na graxa da carne aí, Oxe, ela disse, eu tô com fome, vocês já almoçaram. Eu disse, eixe. Tá certo, aí lá vai eu, não sei o que, conversando. E aquela amiga dela com a cara feia pra mim, disse, meu Deus, é um Grêmio, ele é. Meu Deus do céu. Meu irmão, elas não beberam não, elas chuparam o litro. O litro descendo. Eu disse, Jesus. Quando deu 2 dias dela, disse, vamos pra boate, né? Chegou, me arrepiei, a carteira bateu, assim, abriu e fechou. Porque você vai pra boate, você tem que pagar a sua entrada, a dela e da putadinha junta também, né? Sem conta, entrei na boate, quando eu passei a cara na boate, ela, garçom, o litro da Absolute, um jato de suco de laranja, 6 energéticos e um filé com frita. Eu disse, Otto, caramba, tu comeu 6 filé com frita, garçom, traga um saco de pão doce, pra ver se ela enche o bucho, velho. Meu amigo, que mulher pra comer, foi dando aquele desespero em mim, né? Chegou o litro velho da Absolute lá, ela com toda a gota, toma, come esse litro da Absolute. Ela e essa amiga dela chupando o litro, toma filé com frita, tal, não sei o que. Quando foi dando 2 dedos, aí eu disse, meu irmão, ela não vai entrar no terceiro, não. Eu vou ter que dar a fuga, né? 4 horas da manhã. Aí quando dá 4 horas da manhã, o homem faz o quê? Ele assume que é abestalhado de vez. Porque o homem, ele é idiota, a mulher não. A mulher sabe fingir as emoções, o homem não sabe. Mulher sabe mentir. O homem não sabe, o acabamento na segunda, na quarta é descoberto o homem, né? É desse jeito. A mulher, você passa com sua mulher aqui, do lado do ex-namorado dela, você nem sonha. Jamais que você sonha. Já o homem não, o homem fica com a cara de, né? A mulher nota na hora, meu irmão, não é não. Aí o caba vai, feito uma bestalhada, chega pra ela e diz, 4 horas da manhã, vai. E aí, tá gostando? Ela, tá, por que quer pedir outro litro? Eu disse, não é porque eu tava pensando aqui, não sei o quê, a amiga dela do lado olhando pra mim, eu disse, peraí, só um minuto. Major, vem cá, pega esse 100 conto e pega aquele filhote de pinche que tá ali. Bota uns... Bota em cima de um mototáxi e manda tirar daqui pra Campina Grande. Pra ver se ela cai no meio da BR e morre. Só achei 100 conto, deixa comigo, saiu. Eu voltei pra ela, tudo bem, vamos terminar a conversa. Ela terminou, diga aí, tá gostando? Ela disse, tô, quer beber outro litro? Não, quero não. É porque eu tava pensando, 4 horas da manhã, né? A gente, tipo, um canto assim, só nós dois. Aí o caba diz assim, mas a gente não vai fazer nada, viu? Né? É só pra ver um filme aí, uma leseirinha e tal, não sei o quê. Aí ela fez, tá pensando que eu sou o quê? Essa menina que já sai com o cabo a primeira vez, já vai dormir no motel, é rapaz. Oxe, me respeite. Agora pronto. Eu disse, não quis dizer isso não. Disse, eu só vou porque eu gostei de você. Vocês paguem a conta, saem nas carreiras. Aí é que o cabo é besta. Você já viram a diferença do homem e da mulher entrando no motel? É diferente demais. A mulher entra fingindo que nunca foi em um ambiente, né? Ela não olha pra canto nenhum, ela fica assim, ó. Né? Já o homem não, ele sabe que vai fazer amor. Eu já... Enche uma rola de borracha, né? O cabo já fica naquela expectativa da bexiga, então naquela agonia. Ela fez, vou me molhar. Eu disse, vá. Corri, me deitei na cama, tirei logo a roupa toda, ó. Essa coisa linda, pelada, ó. Aquela pose sexy, botei só o lençolzinho cobrindo aqui. Nesse momento, o homem olha pro espelho do teto e vai... Esse bicho é o cara, meu irmão. É um touro, é? Eixe. E o caba tá aqui, e ela tomando meu, disse, eu vou ligar a TV. Quando você liga a TV do motel, tá passando o quê? Um DVD de Desejo de Menina, né? Toda vez, carícias e declarações de amor. Eixe. Eu fui passar o canal, ó. Quando eu passei o canal, ela deu um grito lá de dentro. A Globo é no 17. Eu disse, oxê! Como é que ela sabe? Ela saiu enrolada na toalha, sentou-se na quina da cama. Eu só queria deixar só o abajur aceso. Ela só agora, tá. Com os pés, tu já veio aqui, foi. Ela sabe que não é o 112, né? Eu disse, ela não pega no frigobar descalço, não, tá dando choque. Eu disse, ixi. Enfitete, já conhece aqui. Eu fui pra cima dela, ó. Joguei o lençol para fora, quando eu fui para cima dela, ela fez, calma, calma, calma. Isso que foi, ela disse, vamos relaxar. Isso que foi, ela disse, peça aí 2 doses de Absolute. Meu irmão, essa mulher é um vaqueiro, hein, velho? Meu irmão, doido. Pedi as 2 doses, começamos a beber as doses. Só que eu não me aguentei. Joguei para cima, lençol para o lado. Já gastei 1000. Eu disse, hoje vai ser para lascar. Folhinha verde, parece, mas não é. Batistaca, coqueirinho, frango assado, ovo de codorna. Vai ter tudo hoje, minha filha. Corri para cima dela, joguei ela de costa. Naquela posição que ficou ela de costa para você. Aí eu vim com toda a pressão do mundo, me sentindo um macho alfa. Fui e encaixei. Eu me senti feito uma pitomba em boca de banguelo, eu. Aí eu disse, eixe. Lascou. Mas não tem problema não, que aqui tem aceleração. Aí comecei a dar acelerada. Meu irmão, essa mulher não se mexia. Não dava um suspiro. 20 segundos, 30 segundos. Eu não aguentei não, fiz. Ei. E aí eu disse, ei. É, rapaz, ela, o que foi? Quando ela se virou, eu tava mexendo no Instagram, ela, ó, rapaz, preste atenção no serviço aí, rapaz. Ela, o que foi? Quer que eu geme? Eu disse, eixe, quase caureu, quer que eu geme? Eu brochei na mesma hora, eu deitei pra dormir revoltada, eu, caralho, bem que mamãe disse pra mim, não ir, negócio de puta sem futuro, velho. Gastei quase 1.200 conto, aí peguei no sono, 4:30 da manhã, quando deu 8 horas, o cabo se acorda, né? Parece que tem terra no zóio. Eu com os olhos cheios de barra, abri o zóio. Quando eu olhei, ela estava sentada tomando café da manhã do motel. Eu disse, meu Deus, isso não é uma mulher um sem terra, Jesus. Não tem condições não, uma coisa dessa. Aí eu peguei esse motel com fome também. Aí eu fui lá, e aí, pedisse o café. Comece todinho. Mas tu queria era... Eu veio para 2 pessoas, elas veio, eu começo 2 pão, 2 ovos e 2 bolos. Comi isso, 2 bandas de melão, 2 melancia. Comi. Tu tomasse 1 litro de batigute, doido. 1 litro de Danone, tu tomou. Elas tu metadinho, tu vai cagar uma bala 7 belo de 2 quilos, rapaz. Tá com a bexiga, homem. Vala, pega a conta aí, fui-me embora mijar. Chegou a conta, ela fica na beira da cama aqui, ó, olhando pro chão. Peguei, abri o baú. Aí peguei a conta. Tá errado, homem. R$90 do quarto. Usamos nem a motoquinha do amor, né? 8 doses de Absolute. Eu fiquei bebendo, depois tu dormiu. 6 energéticos. Ela disse, ixi, é por isso que eu tô com a pressão alta. 16 todinho. Tu tomaste 16 caixas de todinho. Ela disse, na minha mão não tinha dinheiro para não matar todinho, não. Meu irmão, fiquei revoltado. Eu disse, cara, na minha casa eu tenho todinho na geladeira. Mãe não deixa eu tomar 2 no mesmo dia, velho. Eu disse, 7 conto um todinho aqui, doido. Deu 130 só de todinho. Rapaz, eu paguei a conta, eu fui para casa revoltado, meu irmão. Quando deu 11 horas, ela ligou para mim, bem romântica. Oi, Nanãos, vá se lascar! Peste da... Entenderam quem é a puta. Entenderam quem é a puta. Entenderam. Só quer gastar, só quer lascar o cabo. Renan, a puta é igual a rapariga. Nada a ver. A rapariga, ela quer desgraçar a sua vida. É diferente. A rapariga... Pronto, eu vou dar uma cena que todo mundo já vivenciou. Quem tem família interior aí? Ou já foi no São João? Todo mundo tem. Aquele São Joãozinho no interior e tal. Aí acontece desse jeito. A mulher chega em casa e faz... Filho, é o seguinte... A gente vive do trabalho para casa, de casa para o trabalho, do trabalho para... Esses meninos faltam matar nós de coração, né? E vai ter uma festa hoje de noite aí, né? GD, João Chicago, Gustavo Lima, não sei quem, não sei quem. E eu queria muito ir para a festa. Mas não, estou morto de cansado. Meu filho, a gente não sai de casa para canto nenhum. Custa nada a gente gastar um dinheirinho uma vez ou outra. É, vamos. A mulher passa o dia no salão de beleza. Não vai nem trabalhar, né? Ajeitando as unhas, os cabelos, se pinta toda. Bacana, ela chega em casa com aqueles bob na cabeça, tamanho do mundo, né? O caba trabalhou o dia todo, chega em casa às 6 horas, toma uma sopa, bota aquele short que todo homem tem, que finge que é de seda, né? Aqueles que rasga aqui, né? Que o caba, ele é rasgando e o caba costurando, rasgando, não joga fora. Ele feda ovo muito, aquele short. Que o caba passa o dia faz assim nele, assim, ó, né? Pronto, todo homem tem um short desse. Aí ele bota aquele shot, a mulher faz, tô quase pronta, falta 1h40 ainda para ela terminar. Tá certo, quando ela falta 15 minutos, aí você vai, troca de roupa, chega no casal na festa. O homem sacado, a mulher do lado, vai chegando ele todo duro na festa. Tranquilo, tal. Garçom, uma mesa aqui no pé do palco, 1 litro de uísque 12 anos, que para minha mulher é só do bom, os amigos dele arrodeados na mesa, a mulher começa o forró comendo no centro, você toma cana com sua mulher, os amigos, todo mundo se divertindo, aí sua mulher lhe chama para dançar. Você começa a dançar com sua mulher, aí ela pega, olha para você e faz, filho, eu estou tão feliz. Aí dá um beijo na boca dele, que depois que casa desaprenda a beijar, né, velho? Aquele na boca, não. Beijando. Nosso feio da bexiga, aí soltou o beijo. A gente precisa fazer isso mais vezes, que é para o nosso casamento ser salvo, filho. Júnior só faz dar trabalho, né? A gente trabalhando dentro daquela padaria, se lascando, não sei o quê. A gente tem que fazer mais coisas desse tipo, dançar mais. E o cara tá achando bom. O cara faz, é, filha, é verdade. Eu tô gostando, vamos sair. Quer vir amanhã? Vamos, tal, não sei o quê. Quando menos espera quem chega na festa, a sua rapariga. Ela tem 3 opções. A primeira, ela vai embora. A segunda opção, ela vai para o outro lado da festa. A terceira, ela vai fazer um escândalo. A terceira. Você, quando vê ela, você se sente feito um gato e que viu um pitbull, um gato, assim, todo arrepiado. Aí você vê ela passando, sua mulher imediatamente nota que a mulher tem os 6 sentidos. Ela olha para você, o que é isso? Quer cagar? Né? Seus amigos do lado fazendo assim, ó. Desesperado e o cabelo. Eu tô vendo. Normalmente, todo mundo da cidade já sabe que ela é sua rapariga, menos sua mulher. Aí fica todo mundo ao redor e diz, eita bexiga! Não sai daqui, eita, pega os telefones para nós filmar o cacete. Eita, bexiga. Vai lá, garçonete do bar da fava. Eixe, confusão. Fica a sua mulher sem entender nada, não sei o quê. A rapariga pega, está aqui na ponta. Ela seca a barriga, empina a bunda, está aqui a sua mesa, você e seus amigos, sua mulher. Ela vem andando, ó. No seu zóio. Até a banda para ver a cena. Aí ela olha pra sua mulher e faz... Major! Ativou a bomba atômica de Kim Jong-un. Sua mulher começa quebrando seu jeito. Traco, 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 traco. Aí a mulher, quando ela pode falar essa palavra, que ela tem razão. É a palavra que ela mais ama dizer. Ela fala com a emoção que falta cair os dentes na boca. Ela olha pra você parecendo um pinche com sede. Aí vai. Quem é? Essa rapariga que passou olhando pra você. Aí você vai. Não, não é rapariga, não. Ela. Rapariga, rapariga, rapariga. Diga-me que tu é rapariga. Aí você, é rapariga, ela é rapariga. É. Calma como ela é uma facada, uma tapa na cara garrafada. É um desespero maior do mundo, pô. Você fica vendo a hora morrer, aquele desespero maior do mundo. Aí meu irmão, começa o cacete, a mulher. Corra bonita, tirando de dentro de casa, para dar um mal de rapariga. Pia mesmo, eu com celular fuleiro, ela com iPhone. Eixa, não sei o que, aquela confusão maior do mundo. Aí quando você olha para a mesa, é seus amigos que lhe entrega. Quando você olha para a mesa, tá seus amigos, deixa aí na mesa assim, ó. A mulher do cavalo, pio, bode abestalhado, não sabe nem disfarçar, não sei o que, o caboclo me tem a calma. A rapariga parou por aí, de jeito nenhum. Ela começa a dançar com um caboclo bem novinho na sua frente. Aí você fica a mulher enchendo o saco, você com o ciúme da rapariga, os amigos atrás de caboclo. Mas no papeiro, se lascasse. E o caboclo naquela agonia, você, meu irmão. Aí a mulher pega e vê, ó, sua rapariga dançando com um caboclo bem novinho. Aí ela se realiza, ela faz... Bonito! Levando chifre de rapariga! É! Não é não, doido? Meu irmão, aí você fica com você, eu vou embora agora, eu acabo de embora pra casa doente, homem. Olha, não adianta arrumar rapariga hoje, depois que inventaram o Zap Zap, o Facebook. Não tem como, pô. Você passa no bar, 1 minuto, a rapariga tá na ponta do bar, ela tira a foto, sai sua cara assim, ó. Ela posta no Facebook, marca 42 pessoas, acabou a sua vida. Chega em casa e tá o cachorro querendo lhe morder, todo mundo brabo. Não é desse jeito. E tem a Kenga. A Kenguinha foi Deus quem fez. A Kenguinha normalmente é essa mocinha novinha, 19 anos, tal, faculdade, tal, solteira, tal. É aquela menina que você liga para ela assim, e aí, amiga, vamos tomar uma hoje? Ela fala, meu nome é Já, né? Você passa, ela já está pronta, você passa, pega ela, vai-se embora. Absolute? Ela toma qualquer coisa, aqueles burrinhos de cana, tal, não sei o que, um forró pé de ladeira. Tá com fome, peça um espetinho de queijo quai, né? Que enche o bucho e é barato, né? Acabou, homem, como você dança forró com ela, a noite todinha, aquele desmanteiro comendo no centro. Quando dá meia-noite, que é hora de você ir para casa, você pede a conta ao garçom, R$40. Aí ela pega a abacapinha do celular e tira 10 de dentro. A minha parte para inteirar, né? Aí você vai precisar, não, deixa que eu pago os 40. Né? Você paga os 40 conto. Motel com a Kenguinha, pra quê? Quem nunca fez amor no carro aí, né? Em cima da mota, né? Escorado numa moto. Então, ou então você vai pra casa, eu levei ela lá pra casa um dia desse, eu e ela lá em casa. Aí eu fui entrando dentro de casa, ela tem um negócio de mexer com o psicológico do homem. Ela olhou pra mim e fez, gostei de ver. Isso o que foi? Ela disse, uma TV de LED de 60 polegadas. Eu gosto de ver meus amigos assim, crescendo na vida. A cruza com a Kenguinha é a coisa mais elegante do mundo. Ela geme bem certinho. Eixe, eixe, o cara fica desesperado mesmo. Quando você termina, só a Kenguinha tem esse poder de fazer o homem gozar pela segunda vez sem tocar nele. Você acordou 6h30 da manhã para trabalhar. Trabalhou o dia todo, está morto de cansado. Gerente, não sei o que, aquela confusão. Chega em casa, pega ela, tomou 3 garrafas de cana, dançou forró a noite todinha, acabou de fazer amor. O homem não serve mais para nada. Ele fica aqui, ó, no automático, esperando se desligar o disjuntor de uma vez. Aí você está aqui, ela vem no seu vídeo e fala assim, quer uma massagem nos pés? Aí você faz, quero... Quase morrendo, meu irmão. É uma coisa linda. A única coisa igual que as 3 têm é a fome. Quando eu acordei, eu disse, eixe, começa um saco de pão francês que estava aí. Elas tinham 12. Comi a goiabada também, vou pegar a pô de hoje. Eu disse, é desse jeito, pô. Tem uma história boa que eu gosto de contar de um amigo que é lá do Rio Grande do Norte, Dedé do Picolé. Sabe esse menino pobre que vai do interior morar na capital para vender picolé na praia? Estava passando fome no interior, chega lá na capital vendendo picolé, com 2 anos, Dedé do Picolé, era o maior vendedor de picolé da praia, já estava com 10 carrinhos. Com pouco tempo ela abriu uma sorveteria lá em Ponta Negra, depois Dedé do Picolé abriu uma indústria de sorvetes, hoje ela é o maior distribuidor de sorvete da região. Pode de rica, dizendo, meu sonho era ter um bug, porque quando eu era pobre vendedor de picolé, ninguém me levava para dar uma volta de bug. Eu ficava vendo aqueles bug bonitos, aquelas mulheres bonitas, vou comprar um bug, estou rico, comprei o bug, cheguei em casa, no bugzão, abri a garagem, entrei, aí veio na memória aquelas cenas de eu sofrendo, vendendo picolé na praia, levando não, chuva e não sei o que, um dia que me roubaram. Aí eu peguei de uma acelerada com os olhos cheios de água. No bug. Lá vem a mulher lá de dentro, com a meia calça na cabeça, que depois que você casou, nunca mais você vai ganhar uma discussão de sua mulher. Pode ter certeza. Um amigo meu disse, não, eu casei a mulher, ela engordou 50 quilos depois de casada. Eu fui dar um carão nela, ela me esculhambou. Eu disse, ela engordou tanto assim. Eu disse, não, essa noite eu cheguei em casa, ela estava batendo uma vitamina de banana com abacate para dormir. Eu disse, vale, foi na máquina de lavar. 12 litros de vitamina para dormir, meu irmão. Aí eu disse, resenha, sei que eu tô aqui, deu uma acelerada, ela vem ela com a minha calça na cabeça, a mulher diz logo assim pro homem, que é pra jogar ele lá embaixo, vez. Que merda é essa? Eu falei, não, meu bug, meu sonho era ter um bug, aí um bug da praia e tal. Né? Quando eu era pobre, ela disse, homem para gostar de gastar dinheiro com bosta, né, mãe? Homem, vamos dar uma volta no bug, aí você vai gostar do bug, aquela agonia, lá vai, lá vem, vamos no bug, vai no bug. Ela passou 40 minutos pra se arrumar, ela entrou dentro do bug. Quando ela saiu enchendo o saco, eu dei logo uma acelerada. O chapéu dela, ela disse, meu chapéu da Louis Vuitton. Eu disse, não era falso? Ela disse, mas só eu que sabia. Mulher tem essas coisas, né? Se ela é chique, pode usar uma coisa falsa, ninguém nota. Parou de ensinar, ela aumentou o som, não tá, ela... Baixa o som, Dedé do Picolé. Tá pensando que tu tem 18 anos, né? Tu é um velho, rapaz. Eu disse, homem, pelo amor de Deus, eu parei na duna. Eu disse, agora ela vai gostar. Quando eu dei aquela acelerada na duna, eu fui... O bug cavou uma pá de terra na cara dele, ó. Vai lá. Pra casa agora! Você não dorme em casa se você não vender esta bexiga desse bug. E o cara, rapaz, já pensaram, né? O sonho da vida do cara, essa pesquisa de conhecer o Disney, botar a piscina, eu fiz tudo. E agora a pessoa querer ter um bug e não pode, rapaz. Que a mulher diz logo assim, isso é pra se mostrar para as quengas, né? A mulher do cabo disse. Aí peguei, deixei ela em casa, fui saindo para vender o bug. Quando eu parei no sinal, 3 quenguinhas ali, né? As bichinhas já se fatucando uma na outra. Aí eu peguei, aumentei o som um pouquinho, ela fez, Dedé do picolé? Eu disse, pois não. Ela disse, leva nós para dar uma voltinha de bug? Eu disse, vem, eu já tô morto mesmo. A bichona subiu. Tá pensando que elas sentaram no banco, Renan? Foi logo em cima do motor, que é pro papeiro abrir. Pegaram aqui, acelera! Ah! Tem som, se tem. 2 de 18 na tampa, o som no talo. Elas, vai, safadão! Vai, safadão! Parou na peiaduna zona. Eu dei uma rezinha, me amostrando, olhei pra trás. Com emoção ou sem emoção? Ela disse, com emoção, você agora. Rapaz, eu dei uma catada de terra na cara dela. Ei, ela sobe, sobe. Ei, elas fazendo independente. Desespero quando chegou lá em cima. A emoção agora. E eu olhei a direção, puxou pra ele de mão. No bug. Pá, que eu dei o carro de pau. O bug, louco, louco, louco. 5 capotadinhas no bug. Eu caí com a cara na terra, eu disse, Jesus, pedaço de quenga para todo lado. Quando eu me levantei, tava as 3 quengas de pé. Bora, desvira o bug aí para a gente andar mais. Rapaz, já pensasse. É umas infeliz, meu irmão, só tu vendo. Entenderam a diferença da puta, da rapariga e da quenga? É diferente demais, pô. Né? Não vale a pena fazer um filme sobre isso, né? Uma coisa, um livro, né, bem feito e tal. Mas como eu disse a vocês, eu sou um cara do interior, gosto muito de coisa do interior, né, eu adoro interior, sou da capital e do interior ao mesmo tempo, é esse matuto, né, que gosta das coisas do interior. Eu gosto do interior. Fala 1000 vezes. Gente, deixa eu dizer a vocês, por exemplo, eu gosto daquela cidadezinha pequena, bem pequenininha. Essas cidadezinhas de 3.000 habitantes, 2.000, que a política não se acaba nunca, né, o povo pegar outros cacete. Um olha pra... Não fala que é ele não, que ele é do vermelhão. Né? Aquela confusão maior do mundo. Eu estava uma vez lá para as bandas de patos. Patos aqui na Paraíba, o São João comendo no centro, época de São João, os cabas, Renan, vai ter uma festa boa toda hoje. Sabe onde? Ele disse, aqui em Catingueira, bem pequenininho, pertinho daqui. Eu disse, estão ligados, em Catingueira é massa. Ele fez, sabe quem vai tocar? Você lembra desse tempo? Limão com mel. Lembra? Meu irmão era massa demais, pô. Aquele cabelo sofria muito, pô. Era o limão abrindo, ele, oi! Todo suado, né? Passava 40 minutos dentro do limão, coitado. Porque cada vez que a gente se encontra é bom demais. Eu acho que ele tinha ódio, pô, o pobre de Batista Lima. Aquele de manter o maior do mundo. Você vai no carro do seu amigo que tem um som na mala. Que todo boy de 18 anos adora um som na mala, né? Você não entende nada, vai sincronizar um pouquinho a dose. Derrama, mas não derrama, né? O som ligado bem alto, o cabelo, na garganta. E você aqui, quando chega na cidade, abre a mala e solta o som. Forró comendo no centro. Eu sou um cara que gosta de fazer amizades. Por onde eu ando, eu gosto de fazer amizades. Vou procurar um amigo aqui, porque às vezes você escapa de levar uma pizza no interior desse por causa de um amigo, né? Acaba, ei, não vá não, é a quenga do prefeito. Eita, não, né? O cara escapa, pô. E eu procurando um amigo aqui, bem sossegado, o som ligado. Quando eu olhei de lado, um bebinho sentado. Ele com uma dorzinha de cana, bem humildezinha. Aí ele pegava a dorzinha de cana, deixa eu ver aqui se tem um copo aqui. Tem. Ele pegava a dorzinha de cana, aí fazia assim, ó, na dose, ele fazia... Vê em mim. Quem foi liso sabe que quando é a última lapada e você não tem mais dinheiro, você fica procurando uma boa emoção, né? Um bom sentimento, né? Que é para você poder beber a última lapada de cana. Você tem cara de vaqueiro, Robertinho. Bota aí, caravé para tocar. A Robertinho, caravé no som, caravé. Bora, vaqueiro, segura, vaqueiro. É. O bebo se levantou, meteu a mão na hora e fez. Lá no bairro onde eu moro, mora uma mulher de lado. Quando ela sai na rua, faz eu ficar perturbado. Pisa no chão maneirinho, e o que me lasca todinho É o seu short apertado. E ele, a cana para dentro, ó. Eu todo arrepiado, eu disse, esse bebê é meu melhor amigo hoje, homem. Na hora que ele saiu, você, bebê, ele deu um freio que quase toda a correia do chinelo nos pés. Aí ele me virou para mim e disse, vem cá. Pois não? Vamos tomar uma cana grande hoje, por minha conta. Como é seu nome? Ele fez, o senhor é quem diz. Liz, eu disse, a partir de hoje você se chama Meota. Aí botou o apelido dele, Meota é meia garrafinha de cana, né? Eu vou dizer a vocês que é Meota. Todo mundo aqui tem um amigo apaixonado por cachaça, não tem? É aquele amigo seu que você faz, ei, macho, vamos tomar uma hoje. Aí ele faz, meu irmão, estou com as amigas inflamadas. Deu 42 graus de febre essa noite, ó. Tô aguentando nem engolir. Aí o cara, meu irmão, tô com 2 ingressos pro open bar, ó. Ele disse, tu passa de que hora, hein, pra me pegar, né? Ele pode estar morrendo no fim da vida que ele vai. Pronto, é porque ele tem esses cabos aqui, vai liso pra festa, arriscando tomar uma cana de alguém na poiva, né? Que ele ama beber, eu vou mostrar pra vocês quem é esse cabo. Bota uma música aí de fundo aí. Ele tá aqui no canto da festa, ó, liso. Liso, liso. Esperando alguma boa vontade de alguém, né? Ele. A calma aí. Meota, vem pra minha mesa tomar uma. Ele chegando ligeiro. Eita, tiraram essa cerveja do furico de uma foca, foi. Quase descolar a pleura. Vala. O arroto tá agora querendo vir. Eixe. Depois desse arroto, ele pode beber 200.000 cervejas. Sabe por que ele faz logo isso? Que é para poder sair com outro copo cheio, né? Que é para apoio, vai valer a pena mesmo, né? Eu cheguei, meu Otto, vem cá, como é o sistema da festa? Ele falou, vamos lá para frente do palco, que a menina da cidade fica tudo na frente do palco. Você vai pegar, me dá 50 conto para comprar de tiragosto, que quem bota tiragosto na mesa aqui é rico. E eu vou organizando as meninas. Beleza, deu 50 conto a ele. Ixi. É porque, né, foi duas. Aí, beleza, vai-te embora, meu Otto. Deu 50 conto a ele, eu tô aqui com o Robertinho conversando, os meninos e tal, não sei o quê. Rapaz, festa boa danada, vi se tem uma bichinha bonita, não sei o quê. Olha aquela gata ali, Robertinho. Robertinho, cadê? Aquela morena ali, pô, do sorrisão largo. Meu irmão, uma mulher dessa nasceu num pé de morango, homem. Robertinho, se ela der um peido, eu dou um trago agora no peido. Mulher dessa aí, tomar uma sopa de letra, ela caga em ordem alfabética. Robertinho, aí chegou, meu, tá, abre, com os 50 contos. O que foi, meu Deus? Os tiragostos, 50 contos no interior. É comida com força, mano. 2 galetas, ovo de codorna, queijo assado, cuscuz, macaxeira, 6 quengas. Eu disse, essa bichinha tá com fome, doutor, já comeram as asas. Eu disse, eee. Foi mesmo, ó. Vem que embora, meu, vem cá, o que foi isso? Quem é aquela gata que tá ali? E ele procurando, disse, aquela morena ali, pô, de calça jeans. Oxê, é Amanda Chave de Fenda. Como é o nome dela? Amanda Chave de Fenda. Sabe porque eu me disse que ela gosta de arrochar. Isso tem nada não. Vai-te embora atrás de Amanda. Amanda saiu, meu irmão. O caba prepara aquela mentira. Todo mundo tem um amigo mentiroso, ou não tem? Né? Eu tenho um amigo meu que disse, eu vou levar 2 livros de mentira hoje para a festa. Chegou na festa um dia desse, olhou pra mim na menina dançando forró com ele. Essa menina trabalha com o que eles? Sou médico. E tu tem quantos anos dele? 28. Médico, cardiologista. Ixi. A menina se tremeu todinha, toma um beijo de língua nele. Essa é a única coisa ruim de ter me declarado médico, foi que as amigas dela ficaram se consultando comigo. Chegou a menina pra mim e disse, doutor, eu tô com um problema na vista. Eu disse, Dipirona. Na vista, doutor, 6 gotas de Dipirona. É uma dor no ouvido, Dipirona. Quantas gotas? 2. Serve pra tudo, Dipirona. Vala, Renan forró, velho. Se eu vou no banheiro mijar. Eu puxei outra pra dançar. A outra olhou pra mim e fez, tu trabalha com o que mesmo, hein? Eu disse, eu sou promotor de justiça. A menina disse, oxe, minha amiga disse que tu era médico. Eu disse, médico e promotor também. Será que o cabo é mentiroso? Foi igual o cabo em Campina Grande um dia desse. Tava lá, todo boçal, a menina chegou e disse, trabalha com o quê? Eu disse, eu sou empresário. Em que ramo? Eu disse, não, eu tenho umas plantações aí de manga, goiaba, uva. Eu disse, mas é muito. Eles, 10.000 hectares. Ela, vixe, eu não sei não, é muito 10.000 hectares. Isso é como daqui para Cajazeiras. Ah, de manga plantada. Ixi, caba mentiroso da bexiga. Ah, o que acontece, né? Esses cabas mentirosos tem demais, pô. Aí beleza, eu tô aqui preparando a minha mentira pra mano chave de fenda, lá vem a mano chave de fenda. Bora dançar, bora. Me sequei, peguei nela aqui e comecei a dançar forró com ela. Forró comendo no... Que nesse tempo o caba sarrava de verdade. Você pegava na mão dela aqui, botava aqui pra trás, colava, que podia chover que o bucho não molhava, né? E era aquele forró... E o cabo aqui na orelha dela cheirando. Porque hoje em dia, os abestalharam inventaram uma maneira nova de sarrar. Uma sarrada no ar. Eu sou doente, pô. O cabo sarra com a menina aqui dançando. Os abestalharam, 3 amigos na festa. Bora, pô, 1, 2, 3. Meu Deus do céu. Tá se acabando o mundo, Jesus. Bexiga de sarrada no almo. Nossa, é mijador com mijador, rapaz. E eu aqui com ela comendo no centro. A banda foi dando aquela esfriada, eu fui no ouvido dela e disse, Amanda, pelo tem no camelo, pena tem na galinha. Se quiser me dar um beijo, dê uma risadinha. Ela olhou pra mim com a cara assim de, que peste é isso, amigo? Aí eu disse, tô igual a manga quente, doido pra fazer um mal. Aí ela foi educada, ela olhou pra mim e veio, dando de doido. Voltou pro forró, eu disse, não funcionou não. Eu disse, meu irmão, vou partir pro último ataque. Quando o forró parou, ele dentro dos olhos dela, eu disse, mano, eu tava brincando. Ela disse, eu não notei que você tava brincando. Só, deixa eu dizer, faz muito tempo que eu não chego numa festa e me apaixono desse jeito. Quando eu lhe vi, pra mim o som parou e eu só vi você o resto da festa. Eu tô apaixonado por você. E eu tenho certeza que é um negócio pro resto da vida. Qual é o caminho mais fácil pra mim chegar no seu coração? Ei! Aí ela... Eu disse, deixa eu contar um segredo na sua boca. É isso. Ela não me amarela, veio. Quando eu fui beijar, que eu fechei os olhos, eu disse, eis, que eu fui beijar, ela botou a mão na minha boca, ó. Aí eu disse, eita, vixe, eu não sei outra mentira dessa não, Jesus. Ela disse, Renan, não é melhor a gente ficar aqui não. Eu disse, por quê? Eu disse, meu ex-namorado tá aqui na festa. Aí tinha uma confusão da gota serena. Eu disse, por quê? Ele é valente, ela disse, é valente demais, eu já bebo. Eu disse, quem é esse cabo safado? Vamos dar uma mãozada no queixo dele para arrancar a boca dele fora. Ela disse, ah, aquele que está perto da mesa de som, que está atrás da mesa de som, aquele ali, cadê Tobias? Foi mijar. Aquele que está com 12 polegadas na cintura. Eu disse, vale. Tem nenhuma amiguinha, não? Eu disse, tem, Gisele está solteira. Eu disse, lá vê a burra. Quando você escuta o nome Gisele, você pensa em quem? Gisele Bündchen, né? Eu disse, eu nunca vi na minha vida uma Gisele feia, nunca vi. Eu disse, Gisele, bicho, a mulher deve ser um fenômeno. Mulher bonita só anda com mulher bonita. Vai buscar a Gisele. Ela sabe vai buscar a Gisele, eu vim na mesa aqui conversando com os cabos e tal. E aí, levou fora. Eu disse, não, pô, vou ficar com Gisele. Gisele foi 5 anos Miss Catingueira, ela, pressão, menino. Aí os cabos, é mesmo, é não sei o quê, não sei o quê. E meia hora tá atrás fazia assim, ó. E eu, cala a boca, meu outro. Fica na tua. E eu aqui conversando. Vocês querem ver a cara que eu fico quando eu vi Gisele? Eu tô aqui de coxa bem sossegado. Só que conversando com os cabos. Lá vem Amanda chegando com Gisele. Resenha! Vem conhecer Gisele! Você falou, bando de otário, vou beijar de boca. Ela fez, oi, Reinaldo, tu é filha de Lula Molusco, é? Que bexiga é, Gisele? Vai no Procon, Gisele. Gisele, que transa errada foi essa que teu pai deu, Gisele? Jesus, meu Deus do céu. Sabe? Sabe aquelas magas de bigode que aventa, né? Os cabelos da sobrancelha emenda com a do cabelo. Eu olhei para ela assim, Gisele, ensaca. Ela ensaca o bigode na venta aí para ver se disfarça, mulher. Ela olhou para mim e disse, todo mundo aqui já jogou dominó, não já? Jogou dominó? Já ou não? Já jogou dominó. Eu botei uma apelida nela de carroça de pio. É porque ela tinha um olho aqui e o outro aqui, assim, né? E a venta no meio separando, parecia um carroção de um, ela de pio. Meu Deus, parece aquele filme, o ET. Ah, feio demais, pô. Eu olhei pra ela e disse, caramba, Gisele, tu de longe é bem bonitinha. Ela fez, e de perto? Eu disse, parece que tá de longe. Ela disse, ô Renan, como tu é simpático. Eu disse, você também é muito simpática. Ela disse, você é lindo. Eu disse, você também é muito simpática. É. Meu irmão. Ela fez, vamos dançar, eu disse, bora. Rapaz, a bicha era tão magra que eu peguei em mim. Forró comendo no centro, lá vai, lá vem, forró comendo no centro. A parte engraçada mesmo foi que eu disse, eu vou dar um beijo nessa magra. Que um beijo desse é uma vez na vida. Aí eu dei um chupão de língua nela, torando no dente. Eu só não gostei uma coisa do beijo dela. É o dente cortador de durex dela, que é grande demais. Aí atrapalhou um pouco. Mas beleza, aqui o forró comendo no centro. Aí eu peguei e me virei pro palco, ó. Quando eu me virei pro palco, Gisele olhou pro palco, a dançarina do Limão, como eu tava dançando. Quando viu Gisele, buf! Desmaiou o cabinho do trompete. Em vez de assar pra chupar o trompete, quase morre engasgado. Batista Lima, quando viu Gisele, o cantor fez: prefeito! Tem um avestruz no meio do povo! Rapaz! E eu tomo e beijo, mas Gisele. Mas isso é coisa que acontece, mano. Acontece com todo mundo. Um dia desse eu estava no shopping, eu e Robertinho, conversando, aí Robertinho fez, eita, o que foi? Ele disse, pia quem vem lá? Quem? Ele disse, carroça de pio. Aí eu vi, carroça de pio. Ela veio, Renan da resenha. Ela disse, vem cá, mulher. Ela chegou com dois meninos pequenos. Ela disse, carroça, tá aí feia do mesmo jeito. Ela disse, eu tô sabendo que você tá espalhando por aí, minha feia. Eu disse, menino, esquece esse menino, é teu sobrinho. Ela disse, não, é meus filhos. Tu se casasse? Ela, casei. Você é gêmeos? Ela disse, não, um de 5 e um de 7. Caramba, o caba te comeu 2 vezes, velho. Caba arrochado da bexiga. Mas, meu irmão, isso é coisa que acontece. Meninas, você quer me dizer que você está aqui com sua amiga no shopping. Aí passa aquele seu paquera da adolescência. Aí você olha para ela e faz... Mulher, onde é que tu tava que tu não me queimou viva, hein? Eu fiquei com esse menino na época do colégio. Olha o tamanho da cabeça dele, mulher. Bicho feio da gota serena, homem. Isso é um azar, uma fase, viu, amiga? Eixa, ainda bem que 2012 passou, né? Toda menina já passou por isso, e homem também. Só que nem tudo na minha vida foi só desgraça. Não foi. As coisas, depois de muito sofrimento e luta, começaram a mudar. Quando eu comecei a gravar esses vídeos, é muito difícil no começo, começar nesse negócio de canal, porque ninguém ajuda o caba. Nenhum amigo do caba chega para ajudar o caba. Ninguém dá uma cibala ao caba, não. Só faz, meus amigos faziam, ele não dá resenha. Tu vai perder teu emprego, abestalhado. E eu ficava na minha, não tem nada não, doido, deixa aqui. Oxe, tu faz no povo rir. Eu trabalhava 2 expedientes, quando chegava em casa ia gravar. Para fazer um vídeo de 1 minuto para o YouTube, para o Instagram... Demorei 2 horas, pô, 1h30, 2 horas, porque sou eu quem edito. Às vezes eu faço 4 personagens no mesmo vídeo. Aí eu tenho que escrever, eu quem escrevo também. Aí edito para botar música de fundo, não sei o quê, para descer pro telefone, para poder divulgar, pô. É um serviço da bexiga, eu passo 24 horas por dia editando vídeo e escrevendo. Eu fiz uma contabilidade essa semana, eu gravei nos últimos 2 anos 714 vídeos. Nos últimos 2 anos. Véi, na estrada, posto de gasolina, cagando, toda hora o cara tá pensando. Esses vídeos pro YouTube é um dia todo, pô, que sou eu quem escrevo, 1 hora, 2 escrevendo, mais 1 hora gravando, 4 horas de edição, sobe o vídeo, mas é o dia inteiro fazendo aquilo. E o povo faz, ele tá gravando uns vídeos, velho, aí tá... O caba nômade, 5 dias fora de casa, e os amigos do caba mangando do caba. Começo, eu comecei devagarzinho, fiz 10 mil seguidores, 20 mil, 30 mil. Aí os cabas começaram, rapaz, parece que vai, ó, 40 mil. Um dia eu cheguei do trabalho, numa quarta-feira, 8 horas da noite, mudou a vida do Renan da Resenha. Deitado na minha rede, muito sossegado, notebook no colo, editando um vídeo, um copo d'água, o celular do lado, minha irmã sentada à minha direita assistindo televisão na sala. Botei o fone de ouvido, o telefone no chão. Quando eu liguei, que eu olhei, 062 ligando. Eu disse, eixe, o banco, ó. 8 horas da noite de quarta, meu irmão, deve estar devendo com força. Eixe, vou atender não. Segunda chamada, que banco nojo. Você está devendo e fica com raiva do banco, né? Banco velho nojento, rapaz. Quando tocou a terceira vez, mamãe, a prestação do carro está atrasada. Ela disse, tá, mas é só uma, o banco só liga quando é 3. Você já sabe, né, bichinha? Aí eu disse, quarta chamada não atendida, eu disse, já sei quem é. Isso é aquele caba dos presídios, que liga pro caba, você acabou de ganhar um helicóptero, uma Ferrari, 6 mil reais, 2 quengas, não sei o que, né? Aí você deposita 2 mil na minha conta e corre. Aí eu disse, eu vou tirar uma onda da cara do caba agora. Quando foi na sexta chamada, alô, diga. Aí o caba do lado fez, Renan da Resenha? Eu disse, ele? Eu disse, ei, parceiro, é o Gustavo Lima. Eu olhei para minha irmã e disse, a bichinha ligou a TV todas tremendo, vez. Quem foi que morreu? Eu dei aquela respirada e fiz, fala, major. Pô, Resenha, faz 2 horas que eu te ligo aí, tentei bem 10 vezes, velho. Você estava ocupado, Gustavo, varrendo umas coisas aqui. Aí Gustavo fez, véi, deixa eu te dizer, doido, sou teu fã, ó. Aí me aguentou, eu falei, eu também, Gustavo. Ele fez, deixa eu te falar, velho, teus vídeos estão rodando aqui nos grupos de Goiânia pra caramba. Eu tô em Minas agora, em Passo de Minas. Meu pai mandou um vídeo seu no grupo, eu saí perguntando quem era você, o Gabriel Diniz me disse, não sei o quê, liguei pro meu contratante da Paraíba, até consegui seu número, agora eu consegui falar com você. Eu disse, caramba, Gustavo, eu tô muito feliz de estar falando com você. Deixa eu te falar, teus vídeos estão rodando pra caramba aqui, pô. Meu pai enviando vídeo, minhas irmãs, print, todo mundo aqui. Estou feliz pra caramba, eu gosto muito do seu tipo de humor. É um humor que não ofende, tal, é aquele humor leve, né, que as amigas, coisa do dia a dia, que a gente não nota. Você é muito observador. Obrigado, Gustavo. Está em ordem, está dando certo. Fez, ó, eu estou com ideia na cabeça. Não sei se você topa aí a ideia que eu estou na cabeça. Pia. Se eu topo, Gustavo, ele mandasse eu dar o rabo, eu ia sair no meio da rua assim. Eu ia escrever assim, oferecimento Gustavo Lima. A lata de manteiga na mão, era o cabo me comendo e eu tchê, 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 cantando a música dele, meu irmão. Gustavo Lima, macho, no telefone, seu top, pia. Aí eu disse, topo, Gustavo. Ele disse, você viu que eu lancei uma música nova agora? Eu disse, vi nada, meu, o dia todo trabalhando. E eu aqui no computador, música nova Gustavo Lima, ele lançou agora. Eu disse, quando eu olhei de lá, tava mamãe e minha irmã. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Minha cachorra nunca latiu na vida. Estava olhando para mim assim. Porque ficou todo mundo nervoso, a cachorra sente. A cachorra é dessa, mas parece uma bola. E eu aqui naquele desespero, mamãe, santo anjo do Senhor, acendendo a vela para Santa Terezinha. Aí eu disse, vem, Gustavo, é aquela música, era aquela música. Que pena que acabou. Que pena que acabou. Caramba, que pena que acabou. Ele disse, tu viu agora na internet, não foi? Eu disse, Gustavo, homem, eu trabalhei o dia todinho, hoje estou muito cansado aqui, vi na internet. Pessoal, olha a ideia que eu estou tendo aqui. Você vai gravar uma resenha com minha música de fundo, que eu vou postar no meu Instagram, que é para a galera do Brasil te conhecer. Nossa, aquele giro na alma. Toda hora, Gustavo. Beleza? Beleza. Aí vamos gravar só buquê. Só, deixa eu te falar. São 8 horas da noite, eu estou em Passo de Minas, eu estou dentro do jato. Estou indo para Fortaleza agora. De Passo de Minas para Fortaleza, é 1 hora de viagem de jato. Você sabe, né? Se isso é, Gustavo, é porque meu jato tá trocando o pneu, ó. Tá pintando. Aí, Gustavo fez, ó, você vai postar isso de 9 horas em ponto. Que a hora que eu descer, eu vou direto para a coletiva de imprensa, eu já posto no meio do caminho. Dou o repouso, que é para a galera ver seu vídeo. Beleza, Gustavo? E aí nós fazemos sobre o quê? Uma coisa que acontece muito hoje em dia é o quê? Os cabas bebem demais na festa e quando vai com a menina para o motel tem que tomar um azulzinho, né? Aqueles bichinhos que é para poder levantar a moral. Isso acontece todo dia, não olha para mim de jeito não, que eu sei que você já tomou, cara. Né? Inclusive eu não vou mentir, a vida toda andei de bicicleta. Nesse dia eu ia andar numa Ferrari e tal. Eu disse, eita, bichona arrumada. Eixe, eu vou tomar um bicho desse que é para dar uma pressão, né? Eu vou parar na farmácia ali. Eu entrei na farmácia. Tudo bem, moça? Eu queria ela... Renan da Resenha! Eu disse, Sorrisal. Tem Sorrisal. Eu fui em 4 farmácias, tem 10 Sorrisal no carro, ó. Eu não consegui, mas deu certo, deu certo. Eu cheguei lá, beleza, vamos fazer isso aí. Beleza, fechou. Nesse dia, o brasileiro Renan da Resenha tinha 50 reais no bolso, juro por Deus. 50 conto no bolso. 20 da sexta, 20 do sábado, 10 do cachorro quente no domingo, né? Quem é liso sabe. Aí eu tava aqueles 50 conto no bolso, saí nas carreiras para a farmácia. Minha irmã ficou lá rezando com a mamãe. Entrei na farmácia, todo mundo tremendo. Quando eu cheguei no balcão, vi uma moça, galeguinha, bem bonitinha, de jaleco branco. Ela disse, pois não, senhor? Viagra. É o que? Eu disse, Viagra. Viagra, eu sei! Todo mundo olhando para mim. Eu disse, 57 reais. Ah, só 50 no bolso. Obrigado. Eu fui saindo de dentro da farmácia, eu disse, caramba, Deus. Na vida, Gustavo Lima ligou para mim, esperou atender na sétima chamada. E eu não vou ter chance de estourar para o Brasil todo, porque eu sou liso, ó. Mas estou já feliz, Jesus, eu não vou reclamar não, que o Senhor já me deu uma chance de falar com o meu ídolo. Sou fã demais de Gustavo Lima, não vou reclamar não. Cheguei na porta da farmácia, eu fiz, caramba, velho, a chance da minha vida, doido. Eu vou pedir o dinheiro emprestado a ela. Quando eu olhei, ela estava olhando para mim. Eu disse, eu vou dizer logo a verdade dessa menina. Ao vir andando, eu não estou roubando nem matando. Eu disse, moça, ela disse, pois não. Eu disse, eu ia dizer o quê? Que Gustavo Lima mandou comprar um Viagra? Eu disse, a senhora tem 7 reais para me emprestar. Ela olhou para mim com a cara de pena, assim. O bichinho tá broxa, faz 6 meses, estamos na nua no carro ali, eu acho. Aí eu disse, tem ou não tem? Ela disse, você tem cadastro na farmácia? Eu disse, não, só tem cadastro no Serasa, moça, eu... Mas não, mas precisa estar com o nome limpo, não. Vai para a fila do desconto. Rapaz, pensa numa humilhação, doido. O cara na fila do desconto, com o Viagra na mão. O cara passou por mim e disse, eixe, pedindo desconto para dar uma, velho. É. Vai te lascar, não. Comprei por 47 reais essa caixa de Viagra. Entrei em casa nas carreiras. Na hora que eu entrei dentro do quarto, tava a mamãe. No quarto dela. Foi, Gustavo Lima ligou. Vai gravar o clipe novo dele. Eu disse, mamãe, não diga a ninguém não, mamãe. Entrei dentro do quarto da cachorra, sai daqui, peste. Vou te jogar daqui de cima, aquela agonia mal do mundo. Minha irmã com a câmera, eu gravei o vídeo, editei nas carreiras. 9 horas em ponto eu postei o vídeo. Buf, me sentei na sala de casa, já tava mamãe. Oh, oh, Rosana nas alturas. Oh. Na sala, as vizinhas, aquele desmanteiro. E eu aqui nervoso aí. 9h05, nada de Gustavo Lima. 9h10, nada de Gustavo Lima, a cachorra. 9h20 nada, aí me bateu a realidade, ó. Eu disse, o avião não caiu. Tinha dado um plantão na Globo agora. Foi meus amigos passando o troto, ó, doido. Porque eu não prestei atenção, Jesus, bem que eles disseram. Meu Deus do céu, eu joguei o celular no chão, saí revoltado pro quarto. Minha irmã toda, tenha calma, minha irmã, mamãe fazia. Foi mentira. Foi, mamãe, foi mentira. Aí, mamãe, eu sabia que essa bosta não servia de nada. Não, me tranquei dentro do quarto, só pensava nos meus 50 contos, ó, doido. Eu vou fazer o quê? Botar o Viagra pra vender no LX? Eu vou fazer o quê com essa merda? Ei, Jesus, aí ela me lascar a coisa. Me mantenha calma, meu irmão. Isso é as provações da vida. Eu disse, mano, e bicho fuleira da bichinha, velho. Fazer um negócio desse, o cabo o dia todo trabalhando. Chega em casa para fazer os outros rir, ainda fazer o bem às pessoas. Os cabos fazem um negócio desse. Me mantenha calma, calma, uma bexiga. Nunca mais eu gravo um vídeo, nunca mais. Eu gravo um vídeo. Meu telefone começou a tocar. Todos os meus amigos ligando de uma vez. Sabe que é 50 pessoas ligando. Deve estar o áudio, o Raiano, rodando nos grupos da cidade. Eu feito beijo, pensando que estava falando mais Gustavo Lima. Me amostrando. E aí, Major? Ai, não fez. Atenda a Robertinha, eu já atendi. O que é, Robertinho? Robertinho fez, caramba, velho. O que foi? Estouraço. Diga aí. Gustavo Lima, pô, acabou de postar um vídeo teu. Eu desliguei na cara dele. Tá a mamãe com as vizinhas na sala, eu saí coçando os ovos. Chega, vi. Deu a cuspida pra fora da varanda, fiz. Chupa! Renan da Resilha! Né? Pense numa cena ridícula que merecia ser filmada. Eu, mamãe e minha irmã na sala de casa, os três abraçados assim, ó. E a cachorra... Ela ficou feliz também, a cachorra, ó. Notou que todo mundo relaxou. Aí o telefone tocando de novo, Robertinho. Fala, Robertinho. Caramba, pô, caiu a ligação. Eu disse, foi, caiu, pô. Ele fez, ó, como é que foi isso, meu irmão? Gustavo Lima postou um vídeo teu. Eu disse, homem, fazia era tempo que esse pobre aperreava. Aí o Robertinho fez, vamos sair pra tomar uma, pô, pra comemorar. Eu disse, vamos. Eu com R$3 no bolso. Mas, Robertinho, meu cartão novo não deixou sem nada não, pô, eu pago. Eu e Robertinho chegando no bar, lotado. Aqui em João Pessoa, o bar entupido. Sabe aquele filme A Tropa de Elite? Quando o Capitão Nascimento entrando no restaurante. Eu e Robertinho entrando no restaurante, o povo baixou o som do bar. Valeu, resenha! É isso aí, meu irmão, valeu! Os caras vão assim, os outros aplaudindo. E eu entrando dentro do bar e eu pensando, tá vendo, mó de corno? Que eu não sou doido. Eu aqui entrando dentro do bar, me sentei. Chega o dono do bar, Renan da Resenha. Pia. Semana passada eu pedi para tirar os 10%, quase chamar a polícia. Aí o cara fez, que coisa bacana, cara. Caramba, Resenha, que massa, velho. Um artista nacional prestigiando, um paraibano. Lindo pra caramba, tô feliz. Garçom, traga um chopp aqui pro Renan da Resenha comemorar. Isso pode ser 8. Meus amigos aí na mesa. 8 chopp e um filé com frita. Eu disse, eu gosto é de camarão, ó. Se um camarão empanado, aí botou na mesa. Todo mundo aquele, caramba, como é que foi isso? Não sei o que, não sei o que, não sei o que. O balotado, o telefone na mesa. Eu olhei de banda. Gustavo Lima, um microfone, um coração, uma bandeira do Brasil. Aí eu, meu amigo que tava na ponta da mesa, fez. É, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Baixa o som, ei, baixa o som, baixa o som, baixa o som. Aí todo mundo calado dentro do baile. Gustavo Lima, tá ligando, porra. E aí, irmão? E aí, irmão? Aí Gustavo fez, aí Gustavo fez, pô, velho, desculpa a hora aí pra postar e te ligar, velho. É que o voo atrasou, teve que arremeter. Quase que eu morro e não posto teu vídeo. Eu falo lá, Jesus. Ô, senhor, como o senhor é bom. Aí ele fez, ó, cheguei aqui agora, tô entrando na coletiva de imprensa. Mal vi tá com 300.000 visualizações em 1 hora, velho. A galera gostou pra caramba. Eu disse, é, a galera gosta. O bacalado ouvindo, né? Você tá certo? Ó, vou te ligar já que eu quero combinar um negócio contigo. Beleza, Gustavão? Tamo junto. É, bem docinho, papai, é. Valeu. Ligou pra agradecer. Me sentei na mesa, meu irmão, quando deu 2 horas da manhã, Gustavo ligou de novo, eu já bebo. Que é, hein, doido? Abuso da peste, mano. Perrei da bexiga é esse, Gustavo? Aí Gustavo já tá bem, só que Gustavo Lima, velho. Quem conhece ele sabe, ele é um cara de um coração gigantão, velho. Menino bom mesmo, humilde. Aquilo tudo não é mentira, entendeu? É humilde mesmo, tirando as Lamborghini, né? Comprou um jato para 30, taca, bichinho. É porque tudo é merecimento na vida, ele é um caba gente boa, de verdade, e que sempre ajudou a todo mundo. Aí Gustavo fez, ó, deixa eu te falar, eu queria te conhecer. Eu gelado no bar, bebo já. Eu só vou fazer um show aqui em Fortaleza, sexta, você quer vir para cá não? Pra gente tomar umas pingas? Pi! Eu disse, eu vou, já tô aí. Aí ele, falei, um abraço, desliguei o telefone, eu com R$3 no bolso. Eu disse, vou vender a cachorra, a TV da sala, eu tenho que ir. Aí quando eu me sentei, meus amigos, o que foi? Eles, vai mandar o jato me buscar. Era uma mentira pra você mandar outro. Minha Nossa Senhora. Eu passei a quinta-feira todinha pedindo dinheiro emprestado, pô. 21, 50 de outro, 10 de laço. Eu levantei 500 conto na quinta-feira. 11 horas da noite, eu com 500 reais no bolso. 500 reais, não dá para ir de João Pessoa para Fortaleza. Que é 700 e tantos quilômetros, né? É longe demais. Eu sou meu rato devendo uns 500 mesmo. Eu vou tomar uma cachaça do tamanho do mundo. 503 reais. Me sentei, me deu um chope, torando. Os cabas chegou com o chope, botou o chope. Eu tô aqui, quando eu dei 2 golas de chope, chegou o Camilinho. Camilinho, esse meu amigo, é um cara espirituoso. Hoje não, ele tá fitness, mas antigamente ele pesava 110 quilos, ele, né? Fumava 3 carteiras de cigarro por dia, né? Num dia bom, no dia que bebia, fumava 5, né? Tal, o Camilinho chegou, botou uma mesa em cima da outra, se sentou com a camisa de botão, desvira para lá, que se o botão estourar, acabou o Renan da resenha. Aí ele deu de lado e disse, o que foi, Renan? Acendeu o cigarro. Você tá com uma cara triste aí. Disse, Camilinho doido, eu vou dizer a verdade a tu, que eu tava mentindo umas coisas aí com a galera. Teve tudo isso, Gustavo Lima aí e tal. E ele me chamou mesmo para ir para Fortaleza. Só que ele não vai mandar o jato, não, nem mandou as passagens. E eu só tenho 500, e 500 não dá... Para mim, para Fortaleza, velho, nem veio conhecer Gustavo Lima. Aí que a mulher fez, eu tenho 500 aqui. Mil dá, Camilinho. Me pede esses 500, Camilinho. Aí, Camilinho, eu não, caramba, Camilinho, tu é meu amigo desde a infância, doido. Me pede esses 500, eu só vou dar o dinheiro se você me levar com você. Eu disse, caramba, que gordo chantagista, velho. Ele disse, meu irmão, eu vou muito perder de conhecer Gustavo Lima, tomar uma com ele, de graça, na Poiva. Oxe, é a minha condição. Homem, vamos embora. Era 11 horas da noite, a gente pegou os troços, jogou dentro do carro e saiu para Fortaleza. Essas viagens de 10 horas de viagem, quem não é acostumado, quando dá 2 horas de viagem, o cara faz, meu amigo, velho! A gente vai conhecer Gustavo Lima, doido, vai ser massa demais, velho. Festa da bexiga lá, não sei o quê. Quando dá 4 horas de viagem, o cara faz, ei, doido, é meio longe, né? Caramba, meu irmão. Com 6 horas, o cara para no posto aí, me dirigindo com a mão na direção, a outra no oi. Chega nós em Fortaleza, a contabilidade de ida e volta ia sobrar 100 reais para nós comer e beber. Sem conto não dá em Fortaleza, nem canto nenhum mais, para tomar uma. Camilinho, caramba, Deus, como é que nós vamos tomar uma na festa? Com 100 reais, não tem nada não, bebole de freio, acetona. A gente pode de alguém. E meu cigarro, fume menos. Oxê, agora prendo. Ah, se organiza aí, beleza, aquela agonia mal do mundo, lá vem, não sei o quê. Passei lá em Gustavo, peguei os ingressos com o produtor dele, fui-me embora para a festa beira-mar de Fortaleza, cor mais linda do mundo, 4.000 pessoas. O Rapa, Belmarques, Gustavo Lima, aquela dos filhos do Rapa, 2.294, né? Que é, os filhos de Gustavo, de Bel. E Gabriel Diniz. Caramba, que festa da bexiga, do Camilinho, a gente com a roupa do Natal, né? 2 gordinhos, parecendo o ursinho Ted e o ursinho Puff. Chega na festa. Área VIP, a gente com ingresso. Quando deu, a moça olhou e fez, a sua entrada não é por aqui não, senhor. A sua entrada é para outra lateral. A Camilinho fez, caramba, velho. O bicho te deu 2 pistas, doido. Ó, meu irmão, você veio porque você não diz nada, tá me devendo 500. Só aqui que eu tô devendo 500. Ó aqui, você veio porque você quis, não tem nada. Tá me devendo 500, não tá me devendo aquela confusão. Mas, meu irmão, você veio porque você quis. Caramba, Hernando, vai ser pisoteado na pista, porra, tá 2 gordos, velho. Tenha aquela paciência, Camilinho. E o povo olhando pra gente, aquela agonia desesperada. A pista, a agonia da peste pra entrar. Desespero maior do mundo. Aí eu peguei, dei o ingresso, ó. E ele, meus 500 da peste. Oxa, agora eu não estou devendo nada não, não é porque aqui. A moça olhou para isso. Senhor, o senhor é convidado do evento. Eu disse, oh. O senhor vai entrar por trás, que o senhor tem direito a open bar e open food a noite toda. Eu olhei para a câmera e disse, ah! Camila veio. Vou comprar os 100 de cigarro. Lá vem nós entrando na área, tinha área pista, área VIP e área chique, né? Eu e Camilinho entrando na área chique, passa a moça com as coxinhas, Camilinho pegava de mão assim. Os Camilinho tem estilo, chega as coxinhas espremidas no meio dos dedos. Não vai fugir não, Camilinho. Sei lá, essa peste vai acaba. Naquela agonia, aí o caba vai, botava o open bar e pobre quando vai para o open bar, desgraça, que ele pega o copo e faz assim, ó. É, né? achando que pode destruir, né? Estragar. Camilinho, doido, não faço não, e aquele negócio todinho. Primeira banda, o Rapa. Eu não vou mentir, eu sou muito forrozeiro, essas coisas, sertanejo. Eu não entendo muito o que essas bandas, o Rapa canta. Eu entendo aquela parte. Oh, my brother, né? Ou então é de ar, de feira, mas o resto da música eu não entendo direito. Aí eu tô aqui, Camilinho, fingindo que conhece e tal. Andozinha na mão, caramba, que festa da bexiga, doido. Olha só os clubes ali, tudo amassado, e a gente aqui, esse, tal, aquele negócio, não sei o quê. Aí lá vai, lá vem. Quando eu olho, uma gata, ó. Se enche. Olha aquela gata, Camilinho, Camilinho. Nem vá, resenha. Eu sei que você é corajoso para dar em cima das meninas. Mas você não está em João Pessoa. Resenha, uma mulher dessa é uma mulher internacional, resenha. Não vá, não, resenha. Você vai levar um fora. Eu disse, oxê, ela vai dizer o quê? Não, oxê, agora pronto. Eu vou, nem que eu leve só a experiência para casa. Eu posso levar um caminhão de fora para João Pessoa. Eu vou lá, Caminhão, não vá, não. Me segurando, eu disse, vou, oxê. Eu fui andando para cima dela, decidido. Sabe a mulher quando sabe que o homem está chegando e ela não quer? Que ela vê o homem chegando e faz... Né? Aí eu chego nos mas não vai escapar da cantada. Gata, você é a cara da Bruna Marquezine. Ela podia dizer não. Eu acho que ela tinha ciúme de Neymar. Alguma coisa ela fez. Me respeite, rapaz! Eu tenho nada a ver com Bruna Marquezine, não sei o que dizer. Eca! Oxi! Não tenho nada a ver, rapaz, com Bruna Marquezine. Oxi, Neymar é um gato daquele. Era pra mim estar namorando com ele, não era ela não. Não sei o quê. Todo mundo olhando pra mim, viu? Morto de vergonha, eu fui para perto de Camilinho, Camilinho fez, sai daqui. Tá podre, você tá podre nesse momento, nem o garçom quer lhe dar bebida mais, pia ali, correu para lá ele. Eu disse, caramba, Camilinho, que fora. O fora foi tão grande que eu dei o nome, o fora, para não esquecer nunca. Eu chamei ele de Fora Evelyn. Caramba, Camilinho, disse, meu amigo, a menina cuspiu, pô, eu nunca vi ninguém dar um fora cuspindo em ninguém, não. Será que essa menina é namorada de Neymar? Que raiva é essa de Marquezine, homem? E eu aqui, eu disse, não é isso, pelo amor de Deus. Pô, de ninguém aqui. O Camilinho fez, só tem uma solução. É Gustavo Lima lhe veio lhe salvar. Eu disse, tá certo, a gente tá no pé do palco. Começa o show de Gustavo Lima. Primeira música, e eu aqui, Gustavo, nada de Renan da Resenha. Segunda música, nada de Renan da Resenha. Terceira música, nada. Quarta música, eu fiz. É, Camilinho. O cara se luta com as coisas, Camilinho. Isso é Gustavo Lima. Gustavo Lima. Gustavo Lima. Quer saber de nada, conversa com um bexiguinho do Renan da Resenha, coitado, vim lá no interior da Paraíba, eu, humorista, sofrido, que só bexiguinho, quer saber de nada de Renan da Resenha. E como ele veio, e tu ainda tá devendo 500. Eu disse, ah, tô não. Eu não vou lhe pagar os 500, não. Aquela confusão nós dois. Aí Camille fez, cala a boca, vai se lascar, meu irmão. Acaba chato da bexiga aqui no open bar, ainda me cobrando os 500 contos, não sei o que é, Camilinho. Cala a boca, isso que é, Camilinho? Falei, Gustavo Lima acabou de olhar pra você. Eu fiz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Camilinho fez, olha para mim. Olha para mim. Olhei para ele. Parecia que estava tudo em silêncio. Ele fez, resenha, eu tenho 10 anos de alô. Faz... Faz 10 anos que eu babo cantor de banda. Você vai olhar para Gustavo, feito um sem terra, com 15 dias de passeata. Já assistiu o Gato de Bota? Eu disse, já é você. Está certo, eu estou aqui. Ave Maria, cheia de graça, Gustavo Lima me viu. Está pensando que ele deu essa loufuleira? Diga, ei, gatinha, Renan da Resenha. Não. Gustavo, quando me viu, foi na bateria da banda, fez, tchá, parou a banda. Quinta música do show, todo mundo sobra ainda. Ele veio lá de trás. E aí, Fortaleza? E eu, santo anjo do Senhor. Meus... Quem tá gostando aí? Parei o show, porque acabei de ver um parceiro meu, comediante no meio da galera aí. Pega o telefone, todo mundo. O povo obedece, Gustavo. Só tu vem, todo mundo. Meu parceiro, Renan da Resenha. Eu. Gustavo vem andando, disse, e aí, Resenha, beleza, povo, quem é Renan da Resenha? Quem é Renan da Resenha? Chegou na beira do palco, e aí, Resenha? Eu disse, e aí, Gustavo? A festa, pô, parada a banda, todo mundo olhando. Meu parceiro, sou fã do seu trabalho, bom pra caramba, você tem um humor, assim, do dia a dia, que a gente não observa, pô, coisa que a gente passou, mas ninguém presta atenção. Caramba, eu sou teu fã pra caramba, eu acho você um dos melhores humoristas do Brasil, pode ter certeza que tua hora vai chegar, o Brasil vai te conhecer. E conta com o Gustavo Lima para isso. E eu, tá certo. Quer vir pro palco? Quer vir aqui pro palco, ver o show daqui do palco? Eu disse, não, tá bom aqui. Eu pobre, com medo, matuto, com medo de perder o open bar, pia. Como não tivesse cachaça no palco, tem Gustavo Lima. Aí eu tô aqui com o Camilinho deu um passo para trás, para mim ficar em evidência, né? Fez conta com o Gustavo Lima, que tu precisar de mim, eu tô contigo no cangote aqui, e aí tu vai estourar. Ô, Bender, era o produtor de Gustavo, tu vai pegar o Renan da Resenha, quando tiver faltando 2 músicas para acabar o show, e leva ele lá pro camarim. Resenha, hoje eu quero beber pinga contigo, tomar cachaça e bater viola até amanhecer o dia dentro dessa fortaleza. Vamos quebrar o Ceará no meio, beleza? Beleza. Tamo junto, Renan da Resenha, o melhor humorista do Brasil para Gustavo Lima. A mina pira quando a gente chega na bala. Saiu. Todo mundo olhando para mim, eu dei um grito. É bem doce, papai! Aí... Que alô da porra! Meu irmão, isso é um alô Schwarzenegger. Eu disse, calma, Camilinho. Isso é um alô Schwarzenegger, meu irmão. Velho, ele parou o show, ele falou 5 minutos parado falando contigo. Estourou, é nacional. Não tem mais como subir de patamar. Camilinho, o cara respira. Se eu nunca vi um alô desse, ele mandou acender as luzes. Eu disse, tenha calma, Camilinho, eu sei que você é fã de alô. Tinha calma. Aí eu tô aqui, aí chega um cara na mesma hora. Renan da Resenha. Eu disse, eles, eu sou o dono da festa. Eu fiz. Isso que foi? Eu disse, rapaz, a última vez que o dono da festa veio falar comigo foi pra me botar pra fora. Que eu tinha pulado do muro. Eu disse, mas homem, você aqui, irmão do Gustavo Lima, no meio do povo aqui, rapaz. Eu disse, não, é porque eu sou assim mesmo, discreto. Você é louco. Ô, garçom, traga uma mesa aqui para o Renan da Resenha. O Renan está indo buscar a dose. Traga uma mesa aqui, tá bebendo o que? Uísque? Traga 1 litro de uísque. Eu disse, pode ser 3. Mas traga 3 litros de uísque. Não, faz o seguinte, fica aqui do lado, se vir no Renan da Resenha a noite todinha, porque ele estiver precisando. E eu disse, rapaz, você é amigo, irmão de Gustavo Lima aqui no meio do povo. Eu disse, não, mas tá bom aqui, o cara botando 1 litro de uísque. Eu disse, não, peraí, vou fazer diferente. Aí tirou do bolso assim 2 pulseiras vermelhas. Aí pegou e foi envelopando na minha mão. Aí fez, essa pulseira, só quem tem sou eu e meu sócio, os 2 donos da festa. Essa pulseira aqui você vai no camarim, essa pulseira aqui você vai no palco, vem aqui pra frente. Essa pulseira você dá grito em qualquer um aqui. Essa... é só os donos quem tem essa pulseira. Aí botou a pulseira vermelha em mim. Se vou botar aqui no seu amigo, assim... Aí ele, por quê? Eu disse, olhei pra câmera e disse... É 500, quer? Camille fez, ah, nojento. Passa a pulseira. Rapaz, o bom não foi nada. Chegou aquelas mesas, aquele negócio, tudo e a gente tá aqui. E o caramba, Camille, que massa, não sei o que. Aí Camille fez, resenha, o que foi? Pia, quem vem lá? Eu disse, quem é eles? Marquezine. Eu disse, eita, agora que eu danço um forró mais ela. Aí Camila olhou pra mim e disse, caramba, Resenha, não deixa o sucesso subir a sua cabeça não, meu irmão. Eu disse, o que foi eu, meu? Ele disse, mas você não acabou de te humilhar na frente de todo mundo, porra. Só quer saber de tu aqui, porque tu tá famoso aqui, o povo tá tudo atrás de tu aqui. Eu disse, foi mesmo. Essa rapariga aqui cuspiu em mim. Aí foi mesmo na hora que ela chegou, ela fez, ei, eu disse, o que é? Ela disse, menino, tu é assim com o Gustavo Lima, né? Eu disse, sai daqui, marinete. Gente, eu quero encerrar o show para vocês falando um pouco de quem é o Renan da Resenha, porque muita gente acha que as coisas vêm do nada assim na vida da gente e nem tudo é tão fácil. Eu nasci aqui em João Pessoa e meu pai na mesma hora fez carreira para me registrar em Nova Floresta, porque ele tinha aquele negócio, vai nascer com o registro da minha cidade. Naquele tempo, minha cidade não fazia parto, eu tinha que vir fazer o parto aqui e para lá. E a vida toda minha foi interior, João Pessoa interior, naquela loucura. Até que um dia que meu pai disse assim, eu queria ir morar em João Pessoa porque eu queria estudar, eu tenho um sonho de fazer um curso de Direito. Meu pai tinha uma granja, vendia ovo de capoeira, ovo de granja, tal. Minha mãe, quando engravidou, tinha 19 anos. Meu pai também tinha 19. Naquele tempo era um problema, né? E eu nasci com 5 quilos de parto normal. Eu quase mato mãe, né? A bichinha levou bem 25 pontos por causa de mim, né? Então, quando eu fui fazendo tipo uns 6 anos, minha irmã já tinha uns 3. Meu pai disse assim, eu queria morar em João Pessoa, porque eu queria estudar, eu tenho um sonho de ser advogado e tal. E a gente veio morar em João Pessoa. Meu pai trabalhava como vendedor de café, caminhoneiro. E minha mãe, sacoleira, vendedora de roupa, de porta em porta, naquela guerra do dia a dia, as clientes para lá, as clientes para cá, meu pai do mesmo jeito. A gente foi crescendo, meu pai conseguiu passar no vestibular, fez o curso de Direito, se formando e tal. E quando meu pai pegou no diploma, aos 32 anos de idade, um acidente de carro, meu pai faleceu. Eu tinha 10 anos de idade, minha irmã tinha 6, 7 anos. Morreu ele e um primo meu com 17 anos, que era um irmão, foi criado lá dentro de casa. Meu pai com 32 anos, minha mãe ficou viúva com 32 anos, eu com 10, minha irmã com 7 anos. E a vida se acaba nesse momento, né? Você não tem o que pensar, você só faz reclamar e se perguntar por quê. Só que eu sempre fui um cara diferente, sabe? Eu sempre fui ao contrário, eu sempre pensei assim, Jesus não castiga um filho de graça. Meu Deus, eu estou aqui vivo, cheio de coisa para conquistar. Meu pai, que está no céu, queria tanto estar vivo, era um homem tão vivedor. Então deixa eu viver essa vida velha, me dá a força, me dá a oportunidade que eu vou vencer. Eu comecei a trabalhar com 14 para 15 anos, vendendo rapadura aqui nas feiras de João Pessoa. Muitos dias ali no mercado de artesanato de Tambaú, na feira do Oitizeiro, na feira da Torre, vendendo rapadura, 70 centavos rapadura, de porta em porta, para poder ter algum dinheiro, para poder livrar minha mãe de alguma despesa, não só para ajudar em casa, mas poder me ajudar. Depois fui vendedor de feijão, comecei a vender feijão. Passei no vestibular, fui vendedor de carro, passei no estágio para o DETRAN, fui vendedor no DETRAN, cursando o curso de Direito ainda, depois fui assessor e a vida foi crescendo. Eu fui um cara que sempre acordou de manhã e dizia assim, é para vender rapadura, eu vou ser o maior vendedor de rapadura da cidade. Esse cara vende rapadura faz 30 anos, pô, eu com 15 vou vender mais rapadura que ele. Né? Eu tenho isso dentro de mim, eu não sei dar não a ninguém. E eu quero dizer a vocês que tirem a palavra não da boca. A palavra não tem poder, diga sim, velho, acredite nas pessoas. Deus não botou ninguém aqui para sofrer, não. Ele quer que todo filho dele seja feliz. Pode ter certeza. Assim como foi essa minha vida de luta, mesmo com tanta saudade, com tanta dor, eu tive que vencer a dor, velho. Não tinha, né? A gente naqueles dias de agonia, de botar 5 contos de gasolina no carro para poder ir vir, né? Naquele aperreio danado, mas a gente foi vivendo, vivendo, vivendo. E o que vocês estão fazendo na minha vida hoje, eu não tenho como agradecer. Hoje, eu estou realizando um sonho muito grande de estar aqui hoje. Eu não esperava, velho. Eu não esperava que tudo isso ia acontecer. Me chamaram de louco muitas vezes. Pode sentar, gente. Até chorando, vocês mangam de mim, é. Me chamaram de louco muitos dias, eu recebi muitos não, mas o mesmo cabinho que entrou aqui no palco, foi o mesmo que pediu força a Deus com 14 anos para sair de casa para vender rapadura. Então eu acordo de manhã, pensando bem, querendo bem, e tentando resolver seu problema. Não fique naquele negócio, fulano não tá bem pra caramba, eu só faço me lascar. Eu não tenho sorte, todo mundo tem, velho. A questão sua é querer viver com a sorte ou não, né? A gente tem que trabalhar para poder construir, né? Uma coisa dessa está acontecendo na minha vida, eu só posso agradecer a vocês. É inexplicável, eu nunca acordei de mente assim, vou virar humorista, vou gravar um vídeo no YouTube e virar humorista. Eu fiz um áudio, pô, que viralizou. Vocês lembram, falando de forró, de São João, não sei o quê. Eu não sei nem quem é que compartilhava aquilo, pô. Eu cheguei na praia uma vez, tava um cabovinho no áudio, ó. Eu disse, ixi. Né? E meus amigos ficaram, Dedé, um cara lá de Recife ligou para mim, Marcos André, que faz parte de tudo isso também. Dedé, daquele Instagram, esse dia foi foda, e disse, véi, você tem um potencial de contar história massa, véi. Você tem que abrir um canal no YouTube. Ficou me perturbando bem 3 meses. Eu disse, ô, bexiga, eu vou perder meu emprego, mano. Eu sofri da vida toda, com o nome podre, querendo me ajeitar. Eu disse, vai abrir. Abri o canal. Em 2 anos, e um pouquinho de canal, 2 anos e 3 meses, sei lá. A última contabilidade que a gente fez agora, eu ultrapassei 130 milhões de visualizações, véio, nas redes sociais. Véi, se não foi Deus que fez isso na minha vida, quem foi? É claro que foi Ele. Então, antes de encerrar o show para vocês, eu quero dizer a cada um de vocês que está aqui hoje, que eu rezo por cada um de vocês, porque vocês estão mudando a minha vida, de verdade. Eu estou podendo viver uma coisa que eu nunca sonhei na minha vida, podendo ajudar minha família de alguma maneira, podendo fazer coisas que eu nunca imaginei. Tem mais de 30 pessoas trabalhando aqui hoje. Eu nunca pensei que eu ia ter nem carteira assinada, quanto mais dar emprego ao povo. Né? Quando eu chego no interiorzinho, que eu vejo o cabinha vendendo no fiteiro uma bolacha, um pips, uma balinha, isso enche o meu coração, preenche meu coração. Eu devo tudo isso a vocês. Então, gente, muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo na minha vida. Eu vou terminar o show de hoje fazendo um verso nordestino. Porque eu sou um cara que honra muito nosso Nordeste. Porque o povo nordestino é um povo batalhador e sofredor, né? A gente é o bode morrendo e nós chupando a canela do bicho, né? É falta d'água, é não sei o quê. E às vezes a gente ainda sofre um pouco de preconceito. Esse DVD, se Deus quiser, vai rodar o Brasil. E eles vão ver o que João Pessoa fez com o Santo de Casa, né? Para mostrar a força que a gente tem. Já, depois de tudo isso, me chamaram para fazer programas de televisão, tal. Sofri algum preconceito ou outro. Que não é todo mundo, lá fora a galera é gente boa pra caramba. Tem muita gente, o Paulo Serra está aqui para ajudar, todo mundo querendo ajudar. Mas sempre tem um babaca que diz assim, seu sotaque é ruim demais, né? Uma vez aconteceu isso, eu disse, irmão, você não entendeu o que eu falei? Eu entendi tudo, demais, mas você precisa de um professor para falar mais. Aí eu disse, irmão, já que você está achando isso, procura outra pessoa, que eu vou voltar para o meu Nordeste, e depois as outras pessoas aqui vão entender que não é assim. O nordestino, o Brasil também, é um povo guerreiro, é um povo que constrói tudo. E nesse dia que eu sofri esse preconceito, que, repito, não é de todo mundo, mas sempre tem um ou outro que fala isso, eu fiz um voto comigo. Assim como o gaúcho pode fazer o seu, o sulista pode, o pessoal do norte pode. Eu disse, toda vez que eu for terminar meu show, eu vou falar do Nordeste, porque eu sei os dias que eu passei, a luta que eu sofri, os dias de dor e os dias de luz, como esse que eu estou vivendo hoje. Eu vou fazer um verso de um poeta chamado Edson Lua. Quem conhece ele sabe que ele é um monstro, lá de Cuité, vizinho à minha terrinha lá de Nova Floresta. E o verso se chama Nordestinamente Brasileiro. Fiz show no Brasil inteiro, no ano passado. Todos eles eu acabei com esse verso. Sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. Eu sou da terra de Jacques do Pandeiro e de Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Eu sou voz, melodia, sou canção de um povo que canta sua gente. Um vaqueiro que faz repente, aboiando as coisas do sertão. Eu sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. Eu cresci com cuscuz, manguzá, carne de sol no óleo, arroz de leite. Na minha mesa nem tinha muito enfeite. Comi o que mamãe dava para comprar. Era bolo de milho, bolo de fubá, malaçada, ovo, biju, a boca dormente do imbu, a canjica esfriando no fogão. Eu sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. Eu joguei bila, brinquei de peão, soltei pipa, atirei de baladeira. Meus carrinhos eram as roladeiras. E eu era o rei do polícia e do ladrão. Fui He-Man, super-homem e fui Sansão. A batalha da rua era metida artista. Pera, uva, maçã, salada mista, desde cedo mulher foi perdição. Sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. A minha vida foi dentro de um curral, desde pequenininho, sentado numa cela. Num domingo eu ia com vovô e vovó na missa da capela. Pedi para Deus chuva mandar. Teve um dia que eu fui conhecer o mar. Tanta água perdida que eu chorei. Se aquela água fosse doce, eu digo a vocês que matava a sede do sertão. Sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. Eu sou de nós, sou de casa, eu sou raiz. e da batalha desse povo, eu só sou mais um da soma. No cabo da enxada do meu avô, está o seu diploma. No suor dos nossos couro está o chassis. A vida nem tudo é do jeito que a gente quis. O que importa? Nem tudo está perdido. Importa que Deus está comigo e eu acredito na sua salvação. Eu sou velho poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. E o que eu quero da minha vida é ser feliz. Ver de perto os filhinhos que eu tenho a crescer. E dar aos bichinhos quando não pude ter. De saúde, lazer e educação. Hoje, eu cumpri uma missão. Vou voltar para casa feliz e de peito aberto. Eu vou morrer fazendo verso. E eu prometo a vocês que eu vou morrer honrando o nosso Nordeste e nosso sertão. Eu sou verso, poema, sou canção, sou nordestinamente brasileiro. Eu sou Renan da Resenha. Boa noite. E muito obrigado, gente. Deus abençoe a todos vocês. E obrigado por realizar esse sonho, tá bom?